Já pensou em um passeio nas cidades mais lindas do nosso Rio Grande, com passagem de ida e volta diretamente de Porto Alegre, passeio de Maria Fumaça, almoço, ingresso do trem City Tour Gramado e Canela, a partir de 600 reais por pessoa em até cinco vezes. Contato pelo WhatsApp 54996921706 tudo isso pela WG Turismo, seu receptivo em Gramado. Buenas gauchada, muito boa noite, temos por aqui gurizada, e o papo tá rolando e o mate também, como é que temos, tranquilo, um baita abraço a cada um de vocês, mate cevado te esperando pela tua companhia, e obrigado, o sogro, a sogra, o voa, a vó, o papagaio, todos esses bichos na volta aí, obrigado pela tua companhia, desde já mando um abraço a WG Turismo, esse baita convite aí, tchê. pega esse passeio, últimos pacotes, até chega lá com meu amigo William, a grande WG Turismo. Mandar aquele abraço também à Web Rádio Pampa e Cordiona, meu amigo, grande parceiro, Edson Brito. A uma programação bem Gaúcha, a Rádio Web. Pampa e Cordiona. E o meu Pago Sul? Ah, registrando os fandangos Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Coisa boa em quantia, meu galo véio. Deus livre, canal no YouTube, meu Pago Sul. E a Molino Alimentos, com aquele pãozinho véio bagualo pro teu churrasco, pão de alho e pão de cebola. Molino Alimentos. Se ainda não tem no teu açougue, não tem no teu mercado, pede pro dono e incomoda. Tchê, traz o pão da Molino. Pãozinho de alho com queijo, cebola com queijo. O diferencial pro teu churrasco, meu galo velho. E já te convido para te inscrever no canal, tacar o dedo no like. Porque aqui se achega uma galchada, uma turma que eu vou te contar uma coisa. Cá é um melhor que o outro. E como eu digo, gente boa só traz gente boa. E eu tenho prazer. Hoje de conhecer essa figuraça. A gente nunca tinha se cruzado. Ele me perguntou, Daniel, mas nós não tinha se visto ainda. Nem por foto, nem na página policial, né, Tchê? <risos> <risos> tchê, para aplauso do nosso povo. Ele é acordeonista, amigo dos amigos da gente. E hoje, instrumentista, acordeonista, arranjador, produtor. O homem é mil e uma utilidades. É carpinteiro, diz que é, diz que é um cupim. cupim não paga uma madeira. Deus, <laughs> Oliveira. O grande... Com vocês, aquele aplauso, Luizinho Correia! Bem-vindo, meu galo! Obrigado, meu irmão, Obrigado. Ah, muito honrado pelo convite. Mas meu. capaz, honrado eu da tô, tua tô presença, ah, meu galo. Isso mas é muito bonito, a gente poder entrar junto? nos lares das pessoas. Né? é A ideia é essa, é. e conhecer não somente o lado artístico, que o pessoal, todo mundo vê o artista lá no palco, bonitão, né? Mas a conhecer o ser humano, a pessoa. Sem acordona no peito, né? Sem Sim. Que nem tava comentando. É, é complicado pro gaiteiro, quando. Quando canta, faz um vocal sem gaita no pedestal, né? Complicado é falar de tanto tempo com a gaita, falar de tudo que foi construído com ela aqui, sem ah, ela. Ah, sem né? a gaita? Sem a gaita. Que é, Trouxe ela, tá ali não, no carro? Não. Não. Podia ter tá trazido, se, <laughs> se tu tá. te sentisse melhor. Não, mas é, é tu, acho que tu me entende, né? O, falar de tanta coisa que foi claro. feita com ela, né? A mas, música. É mas mais... eu vou te dizer uma coisa: eu quero saber de tudo mais um pouco. Vai saber. Porque eu tô te conhecendo hoje, né, cara? Ah, mas... É uma e, satisfação É a primeira um de muitas vezes, com certeza. A gente Amém, vai, se, se Deus que a gente quiser, se, se Deus quiser. É, a primeira aqui, depois nós vamos lá, meter uma boia aqui, meter pra uma boia lá. Tamo pra em já. casa. A patroa a Cláudia tá aí também, um grande abraço, patroa. Veio vigiar o corpinho, né? Tá Deus, Olivia, Não, ela perdeu me cuida, o corpinho. Ela me cuida, né? Azar. É bom, é gente boa, junta gente Não, boa. É... Esse que é o canal. É, é a minha melhor parte. Masquetal? <laughs> mas que tal? É. Tá grande a patroa. Luizinho. Como que a música chegou a este missioneiro? Ah, rapaz, veio muito cedo. É. Porque eu sei que vocês vão. O Lincoln disse que vocês vão tomar conta do mundo, né? Estamos dominando. Os missioneiros vão tamo tomar por conta baixo, do mas mundo. Mas estamos dominando. <laughs> Direto são <Luizão> os <laughs> <Zaga pro> mundo. <laughs> eu, eu sou de Santo Ângelo. Ai. Natural de Santo Ângelo. Santo Ângelo, é, ele Santo tinha falado de São Luís. Santo Ângelo das Missões. Que tal? É. E como é que chegou a música lá? Quatro anos. Com quatro anos de quatro idade? Quatro anos de idade. É. Eu sempre tive paixão e a minha casa sempre foi uma casa com muita música. Minha mãe sempre ouviu muito samba. Bolero, uhum. sempre muito disco de vinil, sabe? Sim. E a minha mãe sempre teve paixão pro samba, meu pai também, né? Então eu me criei ouvindo isso. Pô! É. E virava e mexia a, a, algum disco com, com algum acordeonista tocando, né? Com os, os, os regionais, uhum. né? Sim. E aquilo sempre me encantou, né? Então a certeza mais antiga que eu tenho é da gaita. Desde sempre eu, eu, eu botei o olho numa gaita e aquilo ali que eu quero. E é aquilo ali. É ah, que bonito! A certeza mais antiga minha é, é o acordeonista. E, e, e como é que chegou a primeira gaita? Foi incomodando ah, ou, sempre. Ou, até hoje eu faço isso. Né? <laughs> até hoje eu incomodo. Mas é, era uma gaita de botão, tipo aquela gaitinha que o Bagri usa, né? A ah, é, oito baixo, quatro, pitoca, quatro é, baixo É só merendeira gaita, desse tamanho <laughs> A merendeira é boa. Tá lá com o meu amigo Márcio de Caxias, inclusive, pra, pra reformar. Inclusive, quero mandar um abraço pra casa do gaiteiro. E meu amigo Márcio, que é ele que cuida da minha vovó. É para ele, para Silvana, pro Vitor. Ah, tu tem a gaitinha até hoje? Mandou reformar tenho, agora? eu tenho. Tá lá com Mas, ele. Bá, tá que lá que com é. ele. Tem história. Tem muita história. Que bom, Aquela cara. gaita... Até hoje eu também tenho um banquinho. Eu sentava, minha mãe fazendo boy. Eu sentado, piano com aquela gaita na volta. Capaz. É. Foi bem Bom, assim. que tal. Mas então não, não não foi pra piano direto. Foi a... Uh, ali adiante já foi. Ali adiante já foi. E tu vê como é que é. O universo conspira, né? Ah, normal. Tá sempre conspirando. Lá em casa... O pátio é grande, assim. Hoje tá tudo construído, mas antigamente era virado em canteiro. Sim. casa era cheia de, de plantação, de tudo que é coisa. E meu pai lidando naquele canteiro. E aí minha mãe, quando, quando ela encheu o saco de mim, só Vai lá pro teu pai. <laughs> é, pega a gaita, eu tô sentado no banco lá, xaropeando aquela gaita. Ah, dentro. teu pai tá te chamando, vai. Ah, tia, tá louco, vai lá. É, tô sentado aquela gaita, xaropeando, enchendo o saco ali daqui a pouco. Que tal? E o pai capinando aquele canteiro, daqui a pouco, parou um senhor na frente da casa, um alemão alto assim. Aham. Uhum. Mas olha ali, o pior tocando gaita. Pois é. é, Seu filho? Se é. Mas e por que, que tá tocando gaita botou o velho já chegou dando no meio. Assim, né? mas, que mas, pois é, mas é a gaita que tem. Assim, pois é, mas não tem muito recurso isso aí. Ah, mas então ele não era bobo. Não, ele ali, ali foi o início da, da, da minha vida mesmo. assim ele disse, assim, pois é, mas... E, e gaita, pianada, onde é que eu vou arrumar assim, O senhor vai estar mais tarde aí? Vocês vão estar mais tarde aí? final da tarde em casa? Assim, sim. Então eu vou vir aí. O senhor me permite? Apareceu ele com duas gaitas, assim. Uma nas costas e outra no estojo. Isso que tom? Tá aqui uma 48, tipo, solta essa gaita, botão. Ele é, largou assim, a 48. Ele largou qual? a 48. E ali começou. Começou a me dar aula de gaita. E ele vinha todo cheio de serragem. Trabalhava numa serraria. Uh -huh. O seu Naldo Ritter. Primeiro anjo da guarda minha vida. E o coitado, velho. Cara, o velho. O estabanadão grandão, assim. Que era uh -huh. o estabanado. Metais dos dedos ele não tinha, assim, era todos tocos. Aí, assim. baridade. Tocava assim, disse, mas não vai dar certo. ele saía botando, assim, cara... É. Era o diabo de bicicleta, velho. diabo de bicicleta. <laughs> e ele me levava pra tudo que era canto, cara. Os loucos vão carnear um porco, os loucos metendo a faca no porco. E nós, dele, gaita. Eu, Capaz. É, de e aí eu comecei a ter, eu comecei a tocar música alemã. Aqueles machistas, do, aqueles, aqueles dobrados, sabe? Foi uma vivência legal que ele me deu, assim. Pô, cara. Foi muito legal, cara. Que tal? É. E ele ficou quanto tempo te dando aula? Ah, acho que uns. Aula a gente não seguiu tanto tempo, mas eu uh -huh. acho que, sei lá, uns quatro anos. Três ou quatro anos por aí. Num, uh -huh. Mais ou menos é isso aí. Mas eu aprendi uma mas boa. Mas o nossa, senhora. E até hoje eu aprendo, né? Ele é uma ah, tá pessoa aprendendo. muito querido, É um paizão. É. Tanto que o meu amigo mais antigo o é filho dele, quero mandar um abraço até pro Márcio Ritter. Márcio Ritter. Adriana e o Pedro. É. Tio, eu tô apavorado que o WhatsApp já tá bombando hum. e os comentários lá no, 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 no YouTube já tá. Que legal, e quero ver se que nós vamos dar conta desse povo aí. Vamos embora. Eu tô com um lote de abraço pra mandar não, aqui. Não, mas ó, daqui a pouco. É, daqui a pouco nós chegamos na hora dos abraços aí, não parei mais. Tá, o Luizinho, e depois tu ficou com a 48 e quando é que tu aumentou o, o calibre do. Dali já veio da arma. Uh, <laughs> dali já veio uma oitentinha. Ó. Oh. Dali veio uma oitentinha. E aí. Segui mais um tempo com o seu Naldo, sempre me dando a, a, um toque aqui, vai para lá. Sim. E, me, ah, um, um anjo da guarda mesmo, assim, né? Ele me colocou embaixo da asa e tudo que era lugar me levava, eu frequentava a casa dele. Eu, como filho, assim, né? Eu era tratado. Ele era um, ele era um professor, mas te adotou, bem é, dizer, quase como um como sobrinho, um filho. Filho? Um filho. Difícil um é. professor fazer isso. Ah, é um amigo. Foi um. Como eu uso a expressão? Foi um anjo da guarda, assim, né? aí ah, eu fiz valeu. um amigo. Um amigo que olhou por mim. Sim, mas Deus o livre. É. E, e tu tirou aula com ele uns três anos, falou? É, três, quatro por aí. anos por aí. Não, acho que tal, é, talvez até um pouco mais. Aí eu sei que uh, ali adiante eu conheci o Jorge Trindade. Hum, sim. Grande Jorge Trindade. Bah. Aí tu vai tirar umas aulas com aí, ele? Aí, ali que eu fui ter contato com, com, a, com a digitação da gaita, né? O uh -huh. Que eu tocava, que parecia um pé de galeta tocando, né? Aham, uh -huh, é o pézinho de, de galinha aqui, que você eu, velho, o Langiru, velho, <laughs> pegando. Cara, que coisa braba, né? E aí o Jorge, a mão dele é metade dessa mesa aqui, né? Mão do homem. Mas é uma raquete? É uma raquete. E eu tenho só tamanho, cara, porque eu tenho mão de anão, olha aqui, eu não tenho abertura. É pitoca? É, eu nasci com mão de anão. To... <laughs> Deu tanto falar dos dedos do velho lá, que era pitoco. Eu, né? Deu, tu tu, tu é quase no meu dedo. Não, caminho. e os dele, atorado mesmo, era maior que os meus. <risos> <risos> Cara, e aí o Jorge dava tapa nas minhas mãos, assim, deslogou, e abre aqui, eu não alcançava. Então, a, a minha digitação, a, se tu olhar a minha mão tocando, é uma coisa horrorosa. Eu tenho que adaptar. Eu, quando eu tocava baile, meu sonho era tocar baileiro do Tiburcio, né? Porque eu não alcançava Sim. isso. Sim. Que então Mentia a vida toda da do Tiburcio. É que pode, né? Pá. Sigo mentindo agora. <laughs> Aí tu, tu, tu ficou, tu ficou, tirou quantos anos de aula com ele? Ah, ali eu tirei uns três ou quatro anos também. Mais uns três ou Aí, quatro. É. Somou uma outra. Ali já veio outro aprendizado, né? Sim. Eu comecei a lidar com as músicas certas. Aí ele começou a me passar discos para eu ouvir em casa. De repente até a, o andamento sim, de escala a, a função, e coisa claro, lá. Claro, sim, tal. escalas maiores, sim. menores, né? E a a baixaria. Assim, e aí né? tu tinha o quê? 10. Barbaridade, 10 é, anos. 9, 10, por aí. Bem novo. E no segmento, como é que foi? Depois tu deixou dele? Sempre curioso, né? Sempre curioso. Sempre na, na terrinha? Sempre. Sempre na terrinha. Eu, eu já tava em Porto Alegre. Ah, tu já tava é, aqui? que assim, ó, a minha mãe uh, resolveu de visitar a minha avó, grávida. Disse, Mas vamos lá, visitar, véi, vai dar tempo. Capaz, na volta eu tô parindo. E a tua avó mora, morava... Morava em Santo Ângelo, a família toda, minha mãe lá. Morava lá, E aí, cara. A minha mãe e meu pai moravam em Porto Alegre. Botou o pé em Santo Ângelo, o, o gaiteiro veio a furo. <risos> <risos> Roncou a tripa e eu cuspiu. Que tal? É. E era aí, pra ter nascido lá Era mesmo. pra ter nascido lá. E aí, cara, lógico, aquele período aí, voltamos pra Porto Alegre. Eu sei que botaram o pé em Porto Alegre, tinham arrombado a casa da minha mãe e do meu pai. Sobrou nada, só a fechadura e acho que nem a tampa do vaso. Barbaridade. Lá, voltaram para Santo. Sim. E aí passamos até se ajeitar, né? Cara, e quando eu botava pela, eu não queria mais voltar para Porto Alegre. Então eu passei a minha infância toda lá. Mas eu, eu pude aí com aula e tal, meu sonho era ser se transferido para estudar lá. Pra ficar lá pra mesmo. Pra ficar lá. Aí meu tio me levava, meu avô me levava pra fora, meu avô tinha tambo de leite. E... Bah! E churrascada e. gaita gaita, gaita, Sim, gaita, hein? churrasco, gaita, gaita. E não tem onde não combina a música gaúcha tando lá pra como, fora? Né? Tá louco, é. É, é outra show. história, né? Não, que nem tu comentou, os caras estavam tá carneando um bicho, tu tá tocando gaita na volta. Com e o pessoal tava risada de mim aqui em Porto Alegre, Imagina, um guri de bombacho pro colégio levar feijão mexido de merenda. Imagina, eu levava feijão mexido. Ai, qual é o problema? Um pedaço de shark, cozerado. Marraia! O era tudo com o Mirabel. Eu abri o um botão com o culeirão, metendo um feijão vestido, que meu pai tinha feito um revirado de feijão. Que tal? O broco todo colégio, né? Sim. É. Ah, mas não caiu o pedaço, posso... tá bem criado, tá tô louco? Bem, criou bem. Cara. O Beato tá com mais saúde do que a turma do Mirabel, ah, né? Tô correndo do Mirabel. Né? <laughs> que tal, cara? É. Ia de bombacho o colégio, piar já. Eu não tenho calça. Eu só tenho bermuda e bombacho. Oh, show não, não me acostumei. Nunca, nunca. É, sempre, né? desde de piar. Tu pode estar tá morando aqui, mas as missões continuem sempre. Sempre, sempre. sempre. O pessoal lá é muito mais de, de usar a pilcha gaúcha no, durante o dia a dia do que aqui, né? Aqui é raro, viu? A minha roupa é roupa pra tudo. Tanto que eu toco outras coisas, outros segmentos. Hein? Então uhum. eu tenho bombacha para forró, tem bombacha pra, pra samba. Rapaz! É! Bom! É, vou tocar forró de bombacha. Essa bombacha, essa aqui é de forró. Essa aqui é a bombacha <laughs> essa essa do forró. Essa aqui é só pra forró. Cap... Vou pra roda de samba tocar de bombacha. Vou assim Essa é a bombacha do samba. É isso aí. Que show, ah, cara. Eu sou o meu sou, eu não sou o que eu visto. Né? Sim, Mas eu tava claro. trabalhando numa loja de manequim. <laughs> Aí, é. manequim não ia ganhar muito, não. Cada beleza. Aí, quando é que foi que tu botou o palco. Aí tu tava com 10, né? Tu falou. É. Aí tu seguiu. Tirou mais aulas ou tu Sim. foi com um profissional? Aí apareceu um outro anjo da guarda na minha vida. O Neuri. Que eu quero mandar um abração pra ele, com certeza. Missioneiro de São Nicolau. São Esse homem foi outro paizão, outro anjo da guarda que apareceu no meu caminho. Professor também? Professor. Até então ele não dava aula, né? Mas é que o meu pai xaropeou tão bem. A gente foi na porta da casa dele. Esse cara, Sim. não tem. Professor de gaita em Porto Alegre. Por favor, nos ajuda. Ah, eu vou pensar, eu vou pensar, eu vou pensar. E dali a dois dias ele chegou lá em casa. Vamos. Capaz! É que a baliza. E sempre xaropeando em baile, me levava pela <laughs> mão. Xaropeando em baile. Pra dar canja, né? Ah, deixa o meu guri tocar uma ou duas. Sim. Tudo mentira, quase. Abaixava o queixo, tocava umas 15, uma atrás da outra, assim. <laughs> Fominha, né? Não tinha quem me tirasse. Não, mas é. A, é. O, o, a gente, quando é novo, vem com todo o gás, né? Quer botar tudo e mais um pouco. É que nem o brinco, vamos botar que a mãe não tá. Namoro bom quando a mãe não tava em casa, né? Eu <laughs> Eu nasci assim. <laughs> Por isso ah, que eu tô aqui. Que... Cara, então o Neuri foi uma pessoa muito importante na minha vida. E ainda é. um amigo muito querido. Homem que toca bonito. Tem contato cara. com ele até hoje. Tenho. Ah, que Avisei show. Avisei ele, acho que foi ontem, gente ontem que eu ia estar tá aqui. Ah. Deve estar tá em casa, inclusive, tô mandando um abração. Pra isso ele. aí. Abraço, seu Neuri! Neuri é. Rodrigues. Que tal? Baita gaiteiro. Que show. É. Ficou quanto tempo tirando? Uh, ah, meu Deus. Eu sou, eu sou terrível pra data, né? Mas, Mas eu creio já... que ali uns dois, três anos também. Aí tu já tava com uns 13, 14, é... anos já. Aí eu já comecei a tocar show. Comecei, oh. Já comecei, eu já tava começando a tocar uns bailezinhos, já tava. Uh -huh. Já tava, já tava indo, já tava andando. Uh -huh. Aí eu conheci o Yamandu Costa. Bah, é... variedade! É... Só isso, só Cara, só aí. e aí eu sempre doente por choro, por, por samba? Sim. Eu já tirava, já tava tirando alguma coisa. De ouvido assim né e aí eu ia para casa do Yamandu e eu mandou ela para casa aí ele me apresentou o João de Almeida Neto ah. só é cara eu sei que eu não tinha aparelho de CD. sim quem tinha deu os livros né tá ah, é chorado né? é, tinha uma época que deu os livros ah. certo esse equipamento foi chegar bem depois na Mas gente Deus livro aparelho de CD, aquela época que nem quem faz show hoje né <laughs> Tentei show. Tá raro, é, é tá raro. Raro. e aí é o seguinte cara eu comecei a tocar com o João Almeida. E o Jamandu me passou o repertório todo de violão, assim, duas noites, assim. Pau e pau, ele me passou o repertório inteiro do show. Ali eu comecei a fazer show, com o João de Almeida. Ah, é. Meu Deus, que escola, hein? Bah, foi legal. Foi muito legal. Pô, e quanto tempo tu ficou com o João? Ah, cara, é, é, o, o, o Mota, o famoso Diego Mota. Sim! Aí, quando o Mota não podia, quando tinha plantão na delegacia, que ele, é, ele era inspetor de, de polícia, agora Aham. tá aposentado. Aí o João me levava. Aí daqui a pouco eu tinha algum balizinho para tocar, inclusive com a banda que eu comecei, com o Roberto, né? Uhum. Eu já tava com, em, em lida com o Roberto, com o Timbre Gaúcho. É. é que muita coisa aconteceu ao mesmo tempo, né, cara? Sim. Tipo, fazer um apanhado assim, dentro dessa dessa dessa, dessa minha aproximação do Diamandu com o Roberto, com, com o João Almeida, eu já tava nas lidas com, com o Timbre Gaúcho. É. Aliás, nem era o Timbre Gaúcho, era uma banda aqui de gravata aí, ó. o Show 4. Era a Banda Show 4. Banda Show 4? É, não Capaz. era companhia. É. Aí eles faziam o baile dele anos 60. E an no meio do baile entrava eu e o Roberto pra fazer os anos 60, Gaudelius. Aí tocava Zé Mendes, Teixeirinha. Ah! Isso aqui, saiu E grudando. Rock de novo. As bandas show nem imaginam fazer isso hoje. É. Nem. Tu vê como é que era, né? Que loucura, cara. Show 4? Isso que bagulho ali é. é essa. Aí depois, acho que sa é, saiu o Tião né, do Show 4. E aí o Roberto fundou o Timbre Gaúcho lá em Montenegro. Uhum. E eu fui junto. Esse timbre gaúcho é o mesmo que depois veio veio, veio pro Amaro? Não, aquilo é o bando gaúcho. Ah, tá. Que Desculpa. eu toquei também. Desculpa. Um erro meu. Corta. <laughs> tá, o, o, o timbre lá. O timbre gaúcho é de Monte Negro. Tá, entendi. Aí é. tu ficou quanto tempo no timbre lá? Timbre gaúcho eu fiquei, sei lá, acho que uns três anos. Tu viu que tudo é três anos, é? Né? Não, é. É eu... tudo aí, é, acho que três, quatro anos por aí. Mais ou menos. Aí tu o que vá mas tu cara, mas tu já rodou e tá. Não passou dos 20 ainda. Não, cara, tu não tem noção que eu já toquei. Cara, eu toquei bem maior de gravetão pro formiguinha trovar. Pro formiguinha? O formiguinha nos rodeios do Morezinho. Eu tenho trauma de trava, até hoje. <laughs> Por Meia hora, duas horas ah, é. o cara travando. <laughs> Aí me chamou, não sei do que eu lá. <laughs> não, é, é sofrido. Chico Vargas e o Formiguinha trovando. Oh. E o Gaiteiro metendo no cordiolo. E tô no meio. É. Cara, uma época, cara, uma época que hoje eu converso com a gurizada, o pessoal não, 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 não viu isso aí, né? Não, não viu. É. Capaz não viu? Deus o livre. As transmissões de rádio, antigamente aquela, tipo, mas rádio, troço precário. Cara, era um, tu entendia só o boa noite e depois era uma ronqueira assim. Daqui a pouco. Tchau. Lobos, assim, acabou assim, acabou, abos, acabou o troço. só parecia uma briga depois o troço assim não e entendi. ficava escutando para ver se entendia alguma coisa nada, dava o dia nada acontecia o <laughs> troço na ponta da assim, coisa lembro. brava né mas é. dava audiência dava ah, pelo menos a minha mãe tava ouvindo né no mínimo a minha mãe <laughs> a mãe ajuda claro. sempre <laughs> e depois do, do timbre lá Aí depois o timbre... Mas tu, tu foi morar em Montenegro, né? Não, não. É, Ficou era, aqui. Era, era um e volta semanal, assim, né? Sim. aí a banda tocou. Eu gravei o primeiro disco da minha vida, foi com timbre, né? O primeiro registro, né? Olha, oh, né? Eu tinha 15 anos, acho. Né? E gravou. Gravei, gravei as gaitas. gaitas, né? E aí naquela época era no, naquele sistema que ah, todo mundo. O Molo, né? É, todo mundo junto, se alguém errar, volta. Não, não, de não. não. Não era tanto. Não, não, não foi tanto. Foi ah, o, não. o Sandro Coelho produziu até lá na, na, na Liberdade lá a Raízes. A Raízes. Isso, Raízes, na, na, isso aí, A Raízes. Do Tartarote. Recém o Tia Garoto tinha gravado o disco lá, naquele mesmo estúdio. Olha que tempo faz, né? Bota, tá louco, faz, faz tempão, tempo. cara, imagina. A Raízes vinha com selo forte, junto com a Liberdade. Sim. Então. Ah, empurrando as músicas é. direto, rodava, né? É, eu me lembro que, se eu não me engano, tinha um esquema, né? Que tu gravava o CD na Raízes, a Liberdade já... Já não saía já vai suporte, rodar né? na programação sim e quem rodasse na liberdade tava grande Tava né? grandão daí rodava bastante mas deus era ouvir, legal né? era bem simpático o disco era bem honesto cara hoje eu escuto e não me não me gera desconforto Lógico, né dadas as, as proporções né claro eu com 15 anos tocando né? sim tinha. mas é, é bacana cara o disco foi bem feito agora tu comentou um negócio que é que é, que é fato né tem, uma, tem muita gente até os mais velhos assim muitas vezes querem complicar tanto numa coisa que é tão simples para agradar o ouvido o público o povo né é legal tu saber fazer, botar, mas não toda hora. Tem que ter critério. Tudo tem que ter critério, né? Mas, mas, mas cada coisa no seu lugar, né? Uhum. É. Cada coisa no seu lugar. Né? Aí tu deixou o registro lá e o Sandro que produziu. Produziu. O ah. Sandro produziu. Eu gravei muitos discos com o Sandro, cara. Muita é. coisa eu gravei com ele. Ah, né? Cada City, Calpão Crioulo. É. Meu Deus Muito do céu. Não, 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 e na compreende. época ali o Tia Garoto estava vindo também, Opa, né? Deus ali. Que livre. ano foi? Eu lembro o ano disso, mais Nossa ou menos? Nossa Senhora, a banda tá fazendo 25 anos. Hum. Eram em que? 98. E... Ah, cara, Poucos. 98, sei lá. Não é uma... sei, eu sou péssimo. É, é contar. foi uma época foi. de auge ali, cara. Quando começou foi. a. Me é. lembra a liberdade empurrava em tudo que é campo, Nossa cara. Senhora. É. é. Tartarotti, o Celso Dornelles né? O Tiaraju. Tiaraju, o Odilon Tcharaju. Ramos. Ah, tá louco. É. Era época boa. Basta né? tá louco. Que turma. Tá louco. É, é vozes que tu escuta hoje e, e tu. Pá, ó. Rádio Liberdade. Vitor Hugo, ah. lembra do Vitor Hugo? Vitor Hugo, claro. Ah, era muito legal. Ah, tá louco. Cara, aí eu sei que deu uma, alguma zebra com, com o gaiteiro do Dudu, do, do esse, o do, do Gaiteiro do Gaúcho. Por isso, eu quero mandar um abraço pro meu chefe. Aham. Uh -huh. Que pelo que eu sei, tá lá na casa do Sadi Soares. Tá mesmo? Nos, tá olhando? Nos assistindo. É? então lá nos assistindo. Um abração. Tá... O grande gaúcho da fronteira, tenho muita honra de trabalhar com ele. Oi, eu gravei um DVD com ele, cara. É mesmo. Ele participou do DVD dos Mateadores. Ah, eu tive o prazer de cantar em Ecovara, em Ecofum, a, ba a baile da Negatoro e. Cara, tem mais uma. Em Ecovara, e Ecofum, Baile da Negatoro. E mais uma do Gaúcho lá nós cantamos no DVD. Ah, que legal. Ah, muito show, cara. Que pessoa. Ah, ele é um. Ele é uma casa cheia. Mas eu imagino. Ele é uma casa Eu sou cheia. fã. Não tem quem não seja, eu acho, do rei, né? Do gaúcho. Eu sou fã. Mas quando cantou, cantei do lado dele, eu digo, bah, amanhã eu posso bater a cachuleta que eu vou fazer. Cara, hoje, que pra gente ter uma ideia, a humildade dorme, né? A gente tava saindo lá na minha casa, tu vai conhecer lá. Tá ali pela área, lá nos fundos, assim. E a minha mãe lá pela frente, tá um pessoal do, do, da, da, da prefeitura varrendo, limpando a casa, as ruas lá. Né? A rua. Daqui a pouco, uma senhora ficou olhando lá pra dentro, assim. Disse, mas tão tocando. Tem... Então, o pessoal toca aí, beleza? A minha mãe disse: Não, meu filho tá, tá ensaiando ali. Diz, que, que, cara, mas é o Gaúcho da Fronteira. É ele mesmo. Ah, será que ele não bateria uma foto com a gente? Cara, eu sei que daqui a pouco a minha mãe abriu o portão, entrou uns 20 lá pra bater foto. Capaz, melhor. Só o pessoal de laranja, assim, com a vassoura na <laughs> mão, todo mundo agarrado, o gaúcho, o gaúcho. Pode vir, vamos bater foto. Que cara. show, cara. Deus livre, né? Ah, tá louco, mano? Não, ele é. No semblante dele, tu vê que ele é coração, Ele É, humilde, é o cúmulo da, é. é da humildade. Ele é o humildade. Como da humildade, cara. É. Que show, cara. É. É, é, é grandiosa a humildade. E cara. já rolou uma boia já também? Que eu tô Mas já sabendo. meteu um assado. Já, já Vamos lá que eu vou buscar a carne. Vamos mano. lá comprar a carne. <risos> até <risos> foi a Compi Cláudia que foi lá comprar a carne. É. Nós ficamos gaiteando. <laughs> é. Sobrou pra Cláudia. Tô até agora com a mão preta, cara. É. <laughs> Ela fez um sinal ali a mais ali, né? Hum. Ó. Gaiteando. É. <laughs> Também tá pedindo carona. Garota. Meu Deus é, do céu. E pedindo carona. Que tal? Cara, mas é bacana. Cara, cara, eu vou te lançar uma uma eu obri... um, vou te lançar uma missão pra ti. Qual? Trazer o gaúcho aqui pra nós, cara. Já tá feito o convite agora. Ele deve estar tá lá até assistindo Gaúcho né? da fronteira, tá feito o convite. Que eu sentar aqui nós prosear, conhecer mais do ser humano gaúcho da fronteira. E é. é história mil, né, cara? Deus livre, ele que tem. Eu é só imagino. Que Nossa senhora. Vai te dar muita risada com ele, cara. Eu só imagino. Não, e inclusive eu quero estender o um abraço aos meus colegas lá dos do Caibatés. Manda, né? Os Caibatés? Toda a banda. Fernandinho, Alcemar, Carvalho. Ó, beijão que pra show. todos. Abraço pra vocês, Luiz. Ah, são e meus pais, né? Vamos sequestrar um também, de vez em quando, dos Caibatés é. lá. Afinal, a turma experiente tem história também, né? E, sabe qual é a minha ideia, ô, Luizinho? É todo mundo passar aqui, todo mundo deixar um... um, um o seu aprendizado de vida, porque tem uma gurizada nova vindo também. Que legal. A gente cara, tem né? que apostar nessa gurizada nova, porque a gente não veio pra ser semente, né? Então, essa gurizada vê experiências para de repente, não dar os trupicão que a gente já deu na vida. Ah, né? É legal tu poder encurtar o caminho, né? Mas, ah, é tem, bom. mas tem, na realidade, tem que fazer umas cagadas também pra aprender, né, Não, cara? tem. Tu tem que tomar o é, tombo pra... Tem pra, que tomar ali pra valorizar. É, pra valorizar quando tu chega onde tu quer. Porque hoje é tudo barbadinha, né, cara? Hoje tá ali na internet, tu digita, qualquer boca aberta aparece. Até eu apareço ali, tocando gaita. Né? <laughs> Não, Cara, mas no meu tempo, velho, eu as tinha As músicas que... cifradas? velho, eu comprava os, o disco de vinil lá no centro. Chegava em casa, ainda passava, tocar disco pra 220, ficava... O tom Aham. era qualquer um, assim, pra poder tirar alguma coisa, né? Que tal? E hoje, cara, hoje tá tudo tá né? Só falta tu apertar um botão e a gaita sai tocando por ti, né? Sozinha, né? É, é tem umas gaitas meio eletrônicas. Tem, é, tem, tem, pior que tem. É, Não, eu... tem umas gaitas modernas. Tem, eu já vi. O cara nem mexe o fole e tá botando aqui. <risos> <risos> o Albino Manique aqui, ó, de, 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 O cara nem mexe o fole, fica parado e botando. <laughs> Eu prefiro. É um Playstation com folha, né? O <laughs> Gaeta é, já veio é, até eu... com joguinho na memória, né? Que tal? É, ah, Gaeta eu... com, com joystick, né? <laughs> é um Playstation com Folha, É um bora. Playstation com fole, cara. Que tal, cara? É. Ah, eu sou. Eu, esse lado eu já sou do, do Fole. Acho que, que o braço é manda, moda, né? Tem que ser a moda velha. O braço manda muito. Você né? tá louco? É desde moda, velha, uma velha. mais melódica, desde uma mais compressão. Ah, tem que ser na moda velha. <laughs> Tem. Tá, e, e, e diz como é que tu. Eu acho que tu atalhou um eito, aí tu, Porque tu já falou que tava ah. no gaúcho. Cara, dali a pouco o gaúcho deu uma zebra com o com seu Dudu. Pois é. É. E aí o gaúcho me ligou, eu sabia que. Ficou sabendo que tinha um gaiteiro lá perto da casa dele, lá. Que, lá no Sarangim Se. Não acreditei. É capaz, mas velho. Qual é o trote, né? Se não é o gaúcho mesmo, cara. Tu não topa e tocar um. Não aceito. Tem trabalho agora no final de semana? Tu não tem não tinha baile, então vamos tocar comigo um livramento, e me larguei para tocar um baile, cara, eu sei que dali adiante alguma, algum, não sei que tempo durou esse, esse esse problema do Dudu, lá, não sei que horas que era da saúde eu sei que eu fiquei tocando um eight de shows com ele, viajei bastante viajei bastante com ele Uau. e isso eu tinha 17 anos 16 pra 17 anos Uau. É, e me valeu de muita coisa, né cara tá, mas dali... quanto tempo tu tá com o Gaiteiro? Com quem? Com o Gaúcho. Com o Gaúcho, não. Agora é a minha segunda chegada, ah, né? Minha segunda passada, né? Ah, desculpa, eu achei que já tinha talhado lá na frente. Não, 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 não. Isso aí foi a, o primeiro contato com ele, né? Tá. Falar, é, agora a partir seguiu. dali, tá. aí, a partir dali, cara, e aí outras coisas apareceram. Comecei a tocar com o Daniel Torres, comecei a tocar com o Biriva, comecei a fazer, e aí não deu mais para conciliar a função do baile, né? Sim. Que eu queria era estar tá tocando outras coisas. Eu queria estar tá em função com, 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 com o pessoal do som mesmo, né? Sim. Não, não tô diminuindo o baile, lógico, é uma escola maravilhosa. Né? Ah, Só que era amassante para mim. Eu nunca consegui tocar em pé, né, cara? Mal consigo sentado, né, cara? Imagina. Sim. Aí tem um troço desconfortável demais para tocar, né? Ah, eu imagino. Eu, meu próximo plano agora, ano que vem, eu quero tocar deitado, acho. <risos> <risos> levar uma maca pro pau. Mas, cara, é... e aí eu queria estar tá no show queria tocar festival aí tive contato com o Carlos Madruga oh, começaram a me levar para tocar festival e aí abriram outras portas né aí Muita o festival né? o, o músico de baile não imagina quando cai no festival é um leque de coisa de festival que é com muito vida. legal porque é uma visão muito é uma, é uma visão da minúcia né porque tu viaja às vezes 500 quilômetros para tocar uma música É. tu não tem cinco horas para botar derrubar umas quantas no caminho ninguém notou no festival tu senta para tocar uma música e a galera tá lá, te tá caneteando, olhando. Né? Então, você bota na obrigação. Não, né? sim, o bah. teu capricho é posto à prova, né? A tua exposição é mais sim. valorizada, né? E aí tu entende o valor da tua exposição. É bah. muito caro isso aí, cara. É uma coisa bah, muito... Ah, só imagino. É bah, tá muito louco. caro, né? E, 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 e tem ideia de quantos festival participou? Ah, não tenho. Não tenho. Ah, festival, se eu for contar disco esses tempos eu tava com... Mas, somando. Aí, aí tá um detalhe, tu ia, tu ia sempre com o grupo ou tu ia solo? Não, me convidavam para participar das músicas, né? Ah. Geralmente quem me levava era o Carlos Madruga. Uhum. É, meu amigão que deve estar tá assistindo também uma abração, meu. Mas que tal? Um beijo no teu coração. A audiência tá de responsa hoje, ah, né? tá louco, cara. Só ah, a audiência tá de responsa, o canal tá de responsa, o, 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 o convidado minha... tá de responsa, o apresentador. É, deixa. A minha é, deixa. também tá com uma responsa. <laughs> Só um pouquinho, vou fazer uma coisa horrorosa. Vai aqui. firme? É... Pera aí que eu corte pra mim aqui, ó. Só um pouquinho. Ah... Tá bom. Tem gente aqui. Meu Deus, opa! Do céu. Tem povo. É mesmo, cara. Ai, Deus. Que coisa boa, que cara. Que bom, cara. Que bom. Isso aí. Vamos mandar um abraço pra meio mundo aqui. Pra todos abraçados, cara. É. Mis... Ó, tem uns missioneiros aqui já Ô, se aparecendo. Não, depois nós vamos falar deles. <laughs> ah, tem uma tropa tem. da Cruz e Lorena aí. Né? É, eu, ah, eu digo que vocês vão tomar conta do mundo, e daí quando der conta, pum, tomaram conta. Estamos por baixo, mas estamos <laughs> dominando. <risos> É, veio enfrentar a Rússia lá. Não, aquela ver. guerra tá meio empatada ainda, porque não tem missioneiro peleado lá, senão já tinha acabado. Ah, não. Já eu, tinha muito. Já tinha retornado todo mundo pras casas. pagava os russos a pau. Cara. <laughs> não duvido. É peleador, cara. Ah, Deus, ali. E o... Tá, teu primeiro contato com o gaúcho, aí foi os festivais. Festivais. É, aí hum. tu acompanhava. Nunca, fez, nunca inventou de participar solo? Não. Essas não. coisas de, de acordeon e tal? Não. Não, instrumental, tanto que essa, essa fase instrumental não apareceu por agora, né? É bem recente, né? Ah, na época não tinha tanto. Não, até tinha que era um musicanto, mas aí era totalmente outra realidade, né? Sim. Pra mim, né? É. Ainda o mesmo. Ainda o mesmo. Mandar alguma Ué? coisa, né? Claro. Daqui a pouco vem sim. cá mostrar. É legal, sim, sim, é bom. Mas aí isso aí te aproxima de muita gente pensante, muita gente bacana, né? aí conheci o Leandro Rodrigues, que é meu mestre, meu professor. É, sim. Que também deve estar assistindo. Um abraço aí, pra ti, Missionheiro, velho. É. <laughs> Aquele homem é, é o diabo de bicicleta, é. Toca demais, sabe muito. É um gênio. Ah, mas tu tem só gente, gente graúdo do teu lado, Isso. né? Ah, tem que andar comigo melhor é que bom. eu, né, cara? Ah, não, você é pra andar cê com o é tronco eu fico sozinha, né? Já <laughs> ando comigo mesmo. <laughs> que vagoalesa. É. E, tá, e aí tu foi até quando os festivais. Quando é que foi assim que tu pensou? Bah, os festivais tá legal, mas é. Eu aí uh, sempre acompanhando cantores quando dava alguma brecha alguma coisa eu partia para algum festival Ah tá quando eu uh, encerrei a, a minha a, o meu trabalho com o Walter Moraes em 2007 uhum. inclusive uh, naquele festival a gente estava naquele final de semana acho que foi acho que o penúltimo é, acho que o penúltimo final de semana que eu toquei com ele e aí naquele festival lá no Martim Ferro de livramento eu disse cara é isso que eu quero fazer. É isso que eu quero fazer. Eu quero tocar festival. Ah, deu estralo. Me deu aquele prêmio assim, cara, eu vou tocar festival. Aí a gente, eu acabei ganhando o melhor cimentista. A gente tirou segundo, eu fui tocar com o Leonel Gomes, aquela pela cordiona do tempo, bah, aquela uhum. música. Ali eu ganhei o melhor cimentista tocando. Oh, é, é linda aquela música, ah, cara. E, e foi bacana. Olha que presente ele me deu, né? Imagina o Lele disse, não, tu vai tocar gaita, eu vou cantar. Bah. <laughs> Largou o acordeão e eu fui tocar. Sim, porque ele pode... É, é, é um baita de um músico. Pode muito bem tocar o acordeão e cantar. É. E aí, Mas, né? cara, eu, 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 tu vai... Acho que tu vai concordar comigo. Quando tu toca e tu canta, é uma coisa. Agora, quando tu só vira só instrumento, é outro mundo. Cara... Tu tá 100% naquilo ali, né? Meu Deus do céu. Cara, se eu pudesse dar um presente para quem eu gosto muito, eu daria a sensação que eu tenho quando eu toco. Tu não tem noção, cara. Que coisa maravilhosa. Cara, Chega eu a, doer a minha pele. É... A extensão do meu corpo, assim, é meu instrumento. Sim. É, eu sou compulsivo por tocar, né? É capaz. Eu, eu, eu sou compulsivo. Eu tenho um buraco na minha perna. Ah! Eu tenho. Capaz. não vou te dizer que depois eu vou ter mostrado o meu buraco, vai ficar feio. Né? <risos> <risos> Só depois eu vou tirar a minha bombacha e vou ter mostrar o meu buraco. Ah, tira as crianças <laughs> da sala. olha viu? aqui, cara, eu tenho a digital manchada, ó. ali, É digital de tocar. Ó. É verdade. É. E não adiantou nada. <laughs> não toco Bosta, né? <laughs> É modesta. Não, mas cara, eu sou compulsivo. Eu pego a gaita se deixar, eu vou das duas à tarde, às quatro me tocando. Ah. Pergunta pra Cláudia. Né? Capaz, hum. cara. Bicharia. Amo tocar, não vejo o tempo passar. É, Uma coisa que me chamou a atenção na mensagem, no vídeo que tu fez pra mim, né? Tu finalizou é, Viva o Som. Viva o som. Ah. Eu digo, esse cara é 24 horas música. Eu sou. Ser. Eu tenho um canal. Pergunta pra Cláudio. Tá ela, que tá que nem eu, o Chico Alice, né? Ah. Como é que era o personagem aqui? Ele, não é, minha <laughs> Cara, eu, eu, eu produzo muito dormindo. Pergunta pra ela. Cansa de chegar no quarto, acender a luz, eu tô aqui. Eu tendo gaita dormindo. Que tal? É, o sonho que eu tô tocando. Eu largo a gaita, mas eu só largo ela, não paro de tocar. No sonho ela tá contigo. Eu tô tocando. É. Balo e. Minha cabeça loucura. não para nunca. Eu sempre tenho um canal de música o tempo todo, na minha Sim. cabeça. Não para, nunca de tocar. Mas então isso ajuda até para produzir ajuda as produções Deus. e. É. Gravar para outras pessoas também? Sim. É. Me ajuda muito. Ah, cara. Só que às vezes é muito maçante, né? Eu, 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 eu vou dormir e não descanso. Eu acordo mais pode do que eu fui deitar ainda. Ah, com a cabeça isso? cansa hein? Por mais que esteja sonhando. Sim, é. É um inconsciente consciente, assim. Né? <coughs> Não Entendi. Não sei explicar direito, mas eu, eu lembro, eu acordo, cara, muita coisa eu criei dormindo. E aí, tipo assim, tu acorda, já pega a, gaita, a pra gaita não e pra ele esquecer. Já tá na mão. É. Que loucura, não, cara. É acreditável, né? Vai, mas é, é verdade. Não, é, é, tá explicado a questão da, da frase viva o é, som e a tua é, ligação com o acordeão. A música pra mim é uma oração, cara. A música pra mim é, é, é e, minha e, vida, é meu sangue, assim. É, eu vejo é, que é uma coisa. É visceral, divina. assim, é visceral. É divina. É. Tu foi abençoado para aquilo e é tu que vai fazer aquilo. Tanto que eu vejo isso, esses dias eu tava falando, cara, eu não me lembro mais com quem que eu falo aqui, com o povo, os assuntos, mas eu estava falando, uh, quando uma música roda, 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 daqui a pouco fulano grava e estoura, era porque era para ser na voz daquela pessoa. É isso aí. Entendeu? E daqui a pouco tá produzindo, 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 tu produz, grava, estoura, é porque tem que ser com a tua pessoa. E tu tem esse além ainda de estar dormindo e tá produzindo. Cara, imagina... É. Eu sou eu, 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 eu sou compulsivo por música. Então, eu, no estúdio, tu é o cara mais feliz da face da terra? Cara... Dentro do estúdio? Deus livre, eu amo. É o que eu mais amo fazer é gravar. Pois é. é. E tem... Eu tive essa graça. Eu gravei bastante. Ainda gravo. Gravo muito jingle, propaganda política. Ah, tem que aproveitar. É, é os pila, né, cara? Sim. Pra cá, pro Nordeste, pra tudo que é coisa. Capaz Essas não? campanhas políticas que tu ouve, acho que, sei lá, de 20 anos pra cá, eu gravo jingle há 23 anos. É. Ah, que show. O assim. Olívio, o Rigoto, não sei o que, não sei o que. É todas aquelas gaitas que apareciam, que aparecem, geralmente em propaganda política, sou eu tocando. Oh. É. E eles botando pila no bolso. Ah, <laughs> mas automaticamente tu tá ganhando o teu também, né? Sim, né? Afinal, não é só é morde... eles que tiram da gente? Eu Sim. que tirar os também, Tem mesmo. uma hora que tu <laughs> tem que dar uma mordida também, não é assim? A gente não tem que tentar empatar de vez em quando. Tá bem, cara, e... E é uma coisa mágica, cara. É muito Mas, legal. Mas eu não imagino, cara. Tu participar da, da, da concepção do trabalho, cara, porque, ao meu ver, né, é um compromisso muito grande. É. Uma pessoa te chamar pra, pra, pra ver em ti o que ali não tem e vem o, o cara certo, dizer assim, cara, a minha música não tem gaita, eu gostaria que tu colocasse aqui o que não tem. É que nem tu chamar um cara para botar o nariz na esfinge, né? Cara, tu é o cara para remendar o nariz da esfinge. Porra, imagina. É. E aquilo ali se cristaliza, cara. Não é um show, não é um baile. O pessoal tá lá virando que é um bota borracha. Não, é um disco que vai rodar. Aquele solo, aquele solo tem que ser o, o prefixo da música. assim cara. É que nem o fundo da grota, ta tá. Ó, é aquela música que eu te falei. Então, tem que ser condizente, né? Sim. Tem que ser condizente. E digitação e identidade é tudo, né, cara? É. E tu saber dosar a tua identidade com a tua visão, mas tu. Tu vestir aquilo ali, tu, tu atendeu o que aquela música tá pedindo, né? Sim. Esse é o maior exercício. Tu ter encaixado naquilo ali, tu te inserir naquele é um universo a parte, mano. tu tá enxergando ela de dentro para fora. Então, então, com certeza quando tu vai pegar algum trabalho para gravar, ah, eu quero gravar tal música, com certeza pelo que eu tô vendo, tu pede para escutar a música antes. Não tenho, geralmente essa, essa... Não. Não. É não, capaz? É. É na hora. Não, nem, nem presta atenção na letra, alguma coisa assim. Pra, Não, pra... Eu, eu gravo sempre ouvindo voz. Né? Pra eu saber Sim. onde eu vou tocar, né? É, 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 o que eu vejo assim, tem uma música. Ah, o que, que é uma milonga coisa? Tem mais melódica, tem umas mais sofridas, Sim. tem vaneira mais melódica, né? Mais romântica, vaneira mais, mais pegada. Isso influencia no. no Sim, na e na a mensagem que está sendo passada, né? É. Te baseia pelo. Sim, até pelo intervalo da a voz, né? A posição um, da um voz. Um gaiteiro solando em cima da voz é que nem a gente conversar ao mesmo tempo, né? O cara cantando e o gaiteiro. Né? Ah, que raiva. É, gaite gaite, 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 gaite. Você vê faz assim, Grava um disco instrumental, né? No próximo eu te chamo. É. Não, falou tudo agora. É, e é tem, xarope, né? É, e tem muita gente de baile que faz isso, cara. Vai cantar e os caras estão. Tão eu digo, Calma. Tô só esperando o canário abrir a boca aí, toco mais alto ainda. É. é. É, terrível. É uma educação musical, né? É, cara. É, é como a gente tá conversando aqui, né? Sim. Me um fala o outro. Aqui, agora tu é o gaiteiro e eu sou o canário. <laughs> é, segurando a harmonia pro cara. Sim, né? sim, sim. É. É. Eu, eu valorizo muito isso. E custei muito a, a entender isso aí. Devo o meu irmão Márcio Rosado. Eu era uma motosserra, eu saía patrolando, saía tando Torresmo assim. Ah, tu era de me sentar eu era braço. O psicopata da gaita. <laughs> psicopata. O cara, assim, a coisa horrorosa. Ainda bem. Ainda bem que ele me deu esse puxão de orelha bem dado. Assim. Sim. E aí. Ó, olha a maneira que ele enxerga esse Luizinho. A mixagem começa no arranjo. Como assim? assim? É, a mixagem começa no arranjo. Porque quando tu grava e as coisas estão tocando nos seus lugares, né? O gaiteiro respeitando o violonista. Galera não tá solando em cima da voz, tu vai. Tu dá volume em todo tá. mundo. Ninguém briga com ninguém. É. Quando tu começa a baixar, isso tá alto, isso aqui tá atrapalhando, a, teu arranjo não tá legal. Lá em cima do palco é. não tá. Não, é. é a, a, tô falando do produto, do disco, né? Ah, tá. Desculpa, é, mas pode, tu pode usar isso de, de forma, tu pode fazer uma, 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 uma comparação com tudo, Sim. né? Mas geralmente para trabalho de disco, quando o teu arranjo não tá legal, a tua mixagem também não vai estar. Tá. Aí tu começa a tirar volume disso, tirar daquilo. E tá todo mundo brigando, se pegando. e não brigando brigando brigando. E é, a galera tá tocando no lugar errado. Não Quando passa tá mensagem. Todo mundo tocando no lugar certo, tu dá volume e nada te incomoda. Ah. É um disco com pré-produção, né? Que é os, os trabalhos que o Márcio Rosado. Sim. Aquele cara é de um critério, uma finesse. Sem tamanho. Que legal. É. Ah, ah, ah. Voltando o. Oh. A parte do estúdio, da música, eu me apavorei. Que tu, que tu dorme tá cagado, e tá com a dormindo. Sim, sonhando. Sempre. Ah, tu teve o teu primeiro contato com o gaúcho. Gorizote. Gorizote? 16, né? Imagina. 15, 16 anos por aí. Aí tu fez uns costados para ele e tá? tal. Aí. E depois? Tu largou? Não quis mais? Não, ou... aí o Dudu voltou, né? Pra fazer e tal. E eu fui fazer outras coisas, tu né? Não tava só quebrando é. um galho pro Dudu. Aí, cara, apareceu o Amaro. Hum. Eu disse, cara, que eu, eu fiz aula também com o Pereirinha, que é outro acordeonista. Ah, sim? É. No meio do caminho eu já eu pulei dois, dois anjos da guarda aí, né? É que a minha vida foi muito tumultuada, cara. Eu, eu tive a graça, o presente não, de ter é. conhecido boas pessoas. A gente tem tempo, para falar, não tem problema. <laughs> Tô até com medo de faltar, você tem duas horas só pra falar? <laughs> Capaz? Mas, Por, a, a, já teve podcast aqui de quase três horas. É mesmo? Sério? Mas, então, se tu não tá com pressa, vamos o dia. Quem, quem disse que eu tô com pressa? <laughs> cara, e aí o Pereirinha foi um cara que mudou o meu. a minha visão, assim, uh -huh. de acordeão. Muito moderno. ter O mais limpo que eu já vi tocando. O cara, pra época, assustadoramente atual. Com tudo que hoje o pessoal tá tocando, o Civu, que ele já tocava naquela época. Ele já tava afiado, mano. Um endo, um Cara, ele é muito acima. Pra mim, ele é um... É muito acima. Isso, isso tu tá falando, mas tudo aqui em Porto Alegre, né? Aqui em Porto Alegre. Aí, ele vivia me falando, Amaro, eu sempre fã de capa de disco, de contracapa, ficha técnica, Engolia aquilo ali. Como é que pode, Esse cara, né? o Amaro, e me ganhou pelas harmonias, eu sou apaixonado por harmonia, né? Cara, eu preciso um dia tocar com esse cara, preciso. Aí o Amaro ficou sem gaiteiro. O cara, ele não terminou de perguntar se eu queria, eu já tava lá. Você sabe, <laughs> ah, eu tô, já tá. Toma. Toma. Tô. tô. E valeu, valeu muito a pena. Só imagina. Valeu muito a pena. Só imagina. Ah, foi bacana. Ah, o Amaro é uma escola, né, cara? Tá louco? O Amaro, o Amaro, é. o Amaro eu tenho contato dele, já conversei com ele, ele manda bom dia, mensagem de, bom dia em mensagem, bom dia em mensagem. Amaro, me responde, e vem aqui, Amaro, velho. Ó, oh, meu compadre, é meu compadre, Amaro. Ah, então é meu... nós estamos em casa. Claro. Eu, eu andei olhando que ele tá gravando um trabalho aí também, tá, tá, tava no estúdio produzindo Boa. aí. Ele tá, acho que ele tava gravando o Cancioneiro essa semana. Eu ah, acho que era, né? ele estava, ele tava no estúdio. Eu gravei, acho que uns dois ou três do Cancioneiro com ele produzindo. É? é. Ah, então era, era o Cancioneiro, ah. sim. Não, o Amaro é uma escola, cara, o Amaro Deus livre. Eu quero trazer ele aqui para conversar, eu tenho que contar dele. Vamos lá! Ali E é que tem aí, história. Mas ali tem, só imagina. Tu vai, ali tu vai ter que fazer um Kerby com ele, acho que umas três noites. <laughs> não, não, não cabe em duas <laughs> Vamos horas. Vamos fazer uma série. Ah, o homem é Uma isso. série de podcast. É. O homem Man, tem só muita imagina. É uma bagagem gigantesca, né? E como é que foi o baile, tocar, tocar junto com o Amaro? Nossa Senhora. Tu conseguiu tocar ou tu ficou? O problema é que foi o seguinte, eu tava tocando show, cara. Vadio, né? Uma hora e meia tocando festival, cara. Quando eu cheguei lá, era ah. cinco horas de <laughs> Deus, Olive, em pé. Ah, mas em compensação, ainda tinha que fazer o aqui, né? O passinho, né? bacana, não vai dar. Não. Mas eu tapei o nariz, foi, cara, dava câimbra até nas orelhas, câimbra nas botas, eu terminava o baile e minha camisa doía. Mas eu tapei o nariz e grudei, cara, para aprender. Cara, Sim. Foi bacana. Ah, o Amaro é um. O Amaro é Senai. O Amaro é, é aprendizado legal. remunerado. <laughs> o Amaro é Senai. É a Mas aí tu foi área. só quebrar o galho pra ele. Só não, eu toquei. Vez. Toquei na banda. Ah gravei, que... disco, ah, gravei disco. Que grupo era? Bando Gaúcho. Aí era o bando. É. Ah. O primeiro disco acústico da gauchada foi a gente que gravou. Foi o Mário que produziu. Pô, é. Que chuca. Que é legal. Nossa, é legal. só imagino. Ah. Só imagino. Quanto tempo ficou lá daí com ele? Ah, não fiquei muito tempo. A banda ali já encerrou. Mano. Não fiquei muito tempo, uns três anos com a não, não, fiquei <laughs> menos ainda. Ah, deu menos? Fiquei, uns dois anos eu fiquei. É. Hum aí o que que eu fui fazer? E tu não Foi tocar, tocar com o Walter, foi tocar com o Walter. Walter Moraes. É. Pô. Aí com o Walter eu toquei sete anos. Ó? Sete anos. Bateu o recorde. Produziu o DVD dele aquele da Criúva. Sim, sim eu é, Também trabalhei depois com o Wilson Paim, toquei, gravei uns três ou quatro CDs, um DVD com ele, ah, foi bacana. Ah, só imagina. Legal cara. E é tudo um aprendizado em uns caras, uma experiência né? que Sim. tá louco, né? Ah, o pai chega doido, afinado, né? É. O pai, acho que nem ele querendo errar, ele, ele, não ele erra afinado. Não dava vontade de dar uma bufetada. Escuta, tu o não vai desafinar. É, o homem é bom demais. Pois é. O homem é bom demais. Não, eu, eu sou é. fã. o pai tá louco. É. O Márcio Rosado produziu um disco, umas faixas dele, inclusive no meu estúdio, na época que eu tinha, que tava é. funcionando. Aí ele, o pai engravou a voz, ele ligou o afinador assim, cara, é só pra dar risada. É só pra ficar parado. E ali, ó, estático o troço. <laughs> é. ah, o homem dói, né, Não, cara? É. É, é. Incrível. É fina a afinação. É a Finesse, é, é outra história. E depois, e, e daí tu, o pai, tu ficou quanto tempo lá? Ah, meu Deus, acho que somando tudo que eu toquei, acho que deu quase 10 anos. Ah, cara, ficou um bom um tempo Bom tempo com ele. Produziu muita coisa também. Bah, bastante gravou bastante coisa? coisa. Eu gravei. Eu acho que dele eu gravei eu acho que uns três ou quatro discos e um DVD. Ah, é. Show, cara. E depois do Paim? Depois do Pain. Oh, oh, tio, eu tô apavorado. Que idade tu tava aí com o Pain? Que idade tu tava cara, aí com o Pai. Cara, é que com o, eu, com o Walter, eu tive uh, sete anos ao total, mas eu toquei um tempo, parei, depois voltei. Ah, A tá. soma disso tá, entendi. tá em torno de sete anos. Entendi. É. Uhum. E aí, depois eu toquei os, as, a turnê de shows natalinos dele, né? bem, que dava bem certinho, porque quando começava a encerrar pra gauchada, começava os shows de Natal do Paim. Então, sim era, era o 13º, né? Era mais uma semana farroupilha, bah. em dezembro. E é bom? Bah, maravilhoso. Ah, e a organização, ah, o Paim, show de bola. né Não, e outra, ele, é, aonde ele era chamado, era tudo lugar também. Tá, por fim, um é. camarim tinha tudo. Sabe, som bacana, ah, era, uma, era uma tropa de gente também, né? Sim. É. Banda tinha, sei lá, uns oito tocando. É, um... e, e, e justamente ele tava sempre nos eventos mais tops das sim, cidades e tal. Sim, tudo. sim. Ah, show pra prefeitura. É. Show na frente do hotel, beira de lago. assim, era coisa legal. Bagual, era. né? Dá, tá, troço muito bonito, né? Só imagina. Ah, era emocionante o né? negócio. Aí um cara afinadíssimo, uma banda moendo, todo mundo fazendo fazendo aquela cama pro cara abrir aquela goela dele. Aqueles povão, show natalino, meu Deus do céu. Só ajuda, né? Basta louco. Só logo. ajuda, dá o cara de ensaiar, né? Dá o tom, já arrepia tudo, assim. Ah, Ui, cara, aí, era cara, bonito. Que o fervia. É, muito bonito, muito bonito. Eu me sinto grato, cara. Me sinto muito grato, assim, por todos os que... Eu agradeço eternamente todos que lembraram de mim e me, me levaram para tocar. Eu pude ceder o, o, o meu melhor lado, né? Que é o meu som. <laughs> que show, cara. É, e isso. som, né? Até depois eu tenho uma música aqui que me mandaram, ó, pergunta pra ele ver se ele lembra. Um parceria nossa. É. Né? é. Pergunta pra ele ver se ele lembra. Tá sendo a cena mais rodada aí tá na, no interior e na capital aí. Sério? Aham. Ah. Um parceirão. Depois eu bota ela ah, pra no um trecho tá dela. Boa. Tá bueno. <laughs> Já até desconfiei ah. Não, não. Não? Que não, não. Não. Gravou muita gente. Gravei muita gente. Que cara, bom, se eu for cara. somar, disco de festival é, e banda artista, tá em torno de uns 500 CDs, cara. Participação de uns 500, mais ou menos. Credo! É muito disco. Muito disco. Tudo metendo cortando. Uns sete anos eu trabalhei quase que diariamente na City gravando. E é. o Regis estava afrouxando de gravar, entrou eu e o Luciano Maia. E cara, aquelas bandinhas. Todas eu gravava. Eu gravava às vezes o JM de manhã, o terceira dimensão de tarde, e não sei mais quem lá de tardezinha. Às vezes eu saía de noite de lá. Ah, era, ga, era gauchada e eras as bandas também. Bandinha, quem entrasse para gravar, eu tô aqui. Já né? era. entrasse tossindo, eu tava com a gaita atrás. É, <laughs> é o tom metal. É. Gravava de tudo. Um, não, e, e outra coisa, né, o Luizinho? Isso abre um leque de conhecimento e harmonias e coisa rara, porque é a mesma, a, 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 a mesma digitação, de repente, a, frases e tal que tu bota na gauchada, tu não bota na banda. É outro... Cara, né? é por isso que tu é tem... Um outro... para mim, o melhor estudo é, é sem a gaita. Sem é o que gaita. tu absorve. Estou ah, imagina É. Estu, uh, o meu dia, ele é sempre voltado... O, é, o dia todo lidando com música porque cara eu mais ouço do que toco porque como é que tu vai saber que aquele solo que tu criou já não existe só escutando tu tem saber. que ouvir o que tá rolando né é. e ouvir outras coisas né eu em casa eu escuto muito pouca gauchada eu escuto samba em casa samba e é choro passa nova baixo é é... É. capaz é, em casa que... a gauchada é o que menos rola não é, eu vou eu tô de bom baixo mas tô ouvindo tô ouvindo samba Tô ouvindo João Donato, Sim. tô ouvindo Alcione, tô ouvindo Zeca. Ah, que é outra né? harmonia. é outra coisa adoro, completamente. Adoro. E tem gente que acha que isso não soma pro músico, né? Nossa senhora. baterista que toca samba, ele sai roçando muito mais alto, né? Ah, sai. É. E sai. Ah. Eita, Olha o grilo do Minono tocando, o que, que é a educação daquela borda, daquela caixa dele, o swing daquele. Né? A identidade do, é. da levada do Minono é. é o grilo. É incrível. É isso aí. Claro, ninguém é insubstituível, uh -uh. mas o grilo tocando, é. se, tu, se ele botar só a bateria, tu sabe. Ah, eu mino no ano, eu é o ano É o grilo. A educação é. dele, né, É. Cara? A educação, é. a digitação, o cara já tem é. aquela... Pressão e volume são coisas diferentes, né? Muito. É. Muito diferente. Hum. Varia muito de um pro outro. É impressionante. Cara... Eu, tô, eu vou tô, dar uma segurada eu, no mato. Eu agora. tô aborrecido com, essa, com esse troço aqui. Que tu não. sai de casa, tu não sabe que roupa tu vai usar, Tu sai de bermuda e poxo, né? Ou de sunga e pocho, né? Uhum. Tá calor, tá frio, agora tava num calorão, agora tô aqui no ar condicionado. Não, mas é, isso aí acontece justamente por causa do ar. Mas é que eu não vejo ninguém ranhando, tô aqui, dando de <laughs> <feliz. risos> Eu vi alguém eu ganhei, eu aqui agora. Não, vai. mas oh, tu é. sabe até que eu me apavorei que tu disse, ó, oh, eu tenho a bexiga minha floxa aqui, daqui a pouco o banheiro. Eu achei que tu já já, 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 já te, teria pedido, mas tu não, tá não Eu vendo? já mijei agora agora, já <laughs> agora. Eu já, fiz, não, já me mijei agora já vai de... Como é que tu atura <laughs> esse animal aqui? Olha ah, ah lá, só bebendo. <laughs> Isso, humilha mais, humilha, mais é, Que tal, cara? Ah, Caraca, humilhação, hein? É. Dinheiro ah, da calma, da né? é. Não é o, o patrão que ganha mais? <laughs> É <laughs> o patrão que sai com o bolso cheio e deixa ele deixa ele aí nós tava com o Paim nas, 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 nas festas natalinas, natalinas, que tem uns projetos muito bagual Nossa, pra isso aí, né? é horrível não só natalino, mas final do ano ali ele faz um não, negócio o incrível o toca, né? não tem lado que tu atirar o pain pra cima, ele cai em pé sempre é, ele é um gato tu já exato. viu ele cantando samba, seresta? não Aí eu não vi. Procura na internet um disco ele cantando Lupicínio Rodrigues. Ah, tem? Ai, Deus. Eu li, Capaz, é, eu cara. fazer gringo e joar polenta. É, é um o <laughs> troço é... O homem é medonho. Que loucura, é medonho. eu não sabia, Lupicínio Rodrigues é, cantando. É. E essa doçura que ele tem, lógico, ele já nasceu com um timbre prevejado. O pai ele pode passar <laughs> o dia inteiro me xingando no meu portão, eu me emociono e bato palmo, né? <laughs> é. Não, o timbre dele é lento, lindo, cara, tá né? louco. E, cara, essa doçura vem da, da vivência dele da noite, né? De tocar uma música moderna, tocar, tocar seresta, tocar samba, tocar, cantar bolero. o ah, homem. Ou seja, pra ele fazer a nossa o música. O Roberto Cop. Que que, o meu amigo esteve aqui. Ah, o Cop, sim. Velho, tu não tem noção, o Roberto é um HD. É... Se ele for cantar, eu acho que o, o canto alegretense, ele canta lendo a letra ainda. Agora, samba, velho. Homem. Uhum. Cara, é uma semana cantando samba É um atrás do outro Não, ele, né? É, ele falou que ele começou com samba Ai, Deus, eu Tinha um grupo deles, eles tocavam samba e ele, eu, eu comecei com ele Ele me levava as rodas de samba para tocar junto Capaz É. Inclusive e... ele tá me devendo um samba agora pra gente tocar Ô oh, oh, Copy, oh. vamos dar um jeito no Por samba favor. aí, Cop <laughs> é. <laughs> Não, o é uma, uma excelente pessoa Ó, Se eu tô de... aqui hoje, eu devo a ele Foi ele que foi Ele foi o, ele foi o cara que me achou ah, Nos fundos de uma lancheria, cara. Uma banda Olha o, aí. horrorosa, assim. Horrorosa até o otimismo, assim. Desculpa a expressão, <laughs> uma bosta, não <num> curioso. <laughs> parecia uma briga com uns cinco, seis cachorros nós tocando, assim. É. Aí, não sei quem teve a coragem de dizer, cara, nós precisávamos de um cantor, né? Olha a audácia, ligaram pro Roberto. O Roberto chegou lá e o Meu, chapéu. quando tocando, mas ele olhou e disse: ah, oh, o Gaiterinho me serve. E. Foi quando ele. Te salvou, na verdade. Foi quando ele me resgatou do troço ali. Que tal, cara? Era um ano ensaiando pra tocar o aniversário e alvorado. Quando deu casa cheia, foi a hora que a minha mãe entrou, saiu do carro, foi pegar alguma coisa aí. Quando chegou ela e, minha, meu, e meu pai deu casa cheia. Do, <laughs> do aniversário? Uhum. Chegamos que atrasado, uma chuvarada, minha doida. Sim. Ah, Deus, ali. montamos o equipamento, tocando três músicas, carregamos, de volta, come e vem embora. Ah. Bem bonzinho, né? Não e o cop e o cop é outro né que tem uma voz assim é ah, uma identidade é. de voz é incrível é a mesma voz falando é a mesma, vo a mesma voz cantando é incrível não cara ele, ele é muito inteligente oh? ele é muito inteligente cara o Roberto o Roberto falando se expressando com o microfone velho sai debaixo não eu é. fiquei muito tranquilo aqui eu simplesmente ah, o Daniel cuida que senão eu vou tomar conta do programa ah. eu digo seu Roberto, essa é a ideia. Fica à vontade. Ah, o homem é. O homem é inteligente. É, ele é o recorde, deu 2 horas e 40 de podcast. Bala, puxa, Se cara. não mais, acho duas e cinquenta, quase três. Caramzinho. Mas muito boa a conversa, ah, cara. Tu... cara. eu assisti do início, eu vi, mas, é. mas, não vou dizer que tava matando, né? O meu mate tava com gás, assim, né? <risos> <risos> Mas tava em casa, bem faceiro, assistindo, tomando uma gelada. É, é potinho, deu né? quase três horas de podcast. E que conversa boa, cara. É, o Roberto. Né? E aí que tá. O, a, eu gosto que o pessoal venha e se sinta à vontade. Que rola a conversa tão bem que daqui a pouco, vamos mas já, já deu duas horas e pouco. Cara, eu tô deu... assim, tô me sentindo muito à vontade. É, a ideia é essa, cara. Ah. Mas não vai tirar a roupa aí, né, mas então, Não, não, tô eu... tranquilo. Já tô mijado eu, mesmo? Já mijei mesmo. Depois <laughs> que o cara já não é mais visita. Ai, <laughs> ai, ah, é uma figura. Onde é... Ah, tá. Aí o Paim, os shows e. Tá, mas aí tu tava num no, no, no auge massa, cara. O Paim ali, aquela. Sim. Aquela química, né? Que a música também é que nem namoro, Sim. aquela química. E quando é que tu, tu, tu ficou assim, bah, acho que o pai Cara, Aí rolou uma, uma, uma diferença de pensamentos, assim, né? Uhum. Tipo assim. As né? ideias. As ideias não, não. Ali adiante não. Não não Não, não bateu. se emparelharam. Sim. Assim. Não. Aí migrei, né? Fui para outra coisa. Aí eu me lembro que... Isso aí até me, me deu um baixo astral, assim. Eu disse, Pá, eu acho que eu não vou tocar mais, não sei o quê. O Rodrigão Maia, baixista. Ah, tu cogitou de parar? Cogitei. Capaz, cara. Claro, meu. Pá, acho que eu vou sair da casa e mentir aqui pra. fazer <laughs> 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 golpe, ó. Claro. Não, vou não, sério, cara. Eu ia parar de tocar. Bah. Disse, Pá, não vou mais, mas me deu um baixo astral violento mesmo, assim. E o Rodrigão Maia uh, toca com o Moreno Moraes, meu amigão, querido. Uhum estão montando um projeto de forró. Eu, inclusive, quero mandar um abraço pros meus amigos lá. E estão montando um projeto de forró. E eles foram no meu professor, no Leandro. E o Leandro não pôde, não quis, sei lá o que que era. Assim, pega o missioneiro lá. Pega o Luizinho. E, assim, ah, o Luizinho. Aí, e aí, cara, me apareceu o repertório mais maravilhoso que eu já toquei. Dois blocos de forró, mas forró ganha. Uh -huh. Arroguinhos, Elba. Tudo músicas assim, ó, cara, pra, pra tu ouvir. Pra fazer um pendrive e ficar olhando, assim, né? inacreditável, e... um, todas num show só. Aí eu comecei a tocar esse projeto de forró, ah. na Cidade Baixa. E, é. e, e, e tem uns forró, assim, que é. Ah, instrumental, é. um troço é. violento. É muito gostoso de escutar. Eu é. escuta dez vezes, tu não enjoa. Aquilo muito, tá sempre. Muito legal. É. Cara, e ali já abriu outro leque, assim, já. já, eu já Aquilo ali, eu, eu me imbuí muito daquilo ali, sabe? Sim. Pai, ah, eu mergulhei naquilo ali, dentro com toda a força que eu pude. É. Que show, cara. E cara, e, e aí daqui a pouco entrou essa, essa, essa pandemia. Já arrebentou com o troço. Olha ali. Meu Jesus, né? Meu Deus do céu! Barbaridade, Ai, mas o é queijo? Ei, chegou a boia. Barbaridade. Coisa <risos> linda. <risos> não é pra só o nariz, não, não vai tem trocar problema. os panos e pegar. Não, <laughs> Imagina só, o nariz ah, vai pegar o pãozinho. É. Aqui, ó. Não, aqui, ó. vem. Muito coisa. obrigado. O homem veio armado, ele já que... Ah, mas Deus que é pra descascar laranja. <laughs> descascar laranja é bom. Hum. Não, o, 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 a, é, esse, é esse, forró dominguinhos, a Elba e coisa nada. Hum. É uma coisa que tu escuta mil vezes e aquilo é gostoso, é prazeroso de ficar escutando. E Só pode. que é uma linguagem difícil, né? É, não. A, a, é difícil. Não, o, o show já começa com dois dedos no do olho, assim, homenagem <laughs> a Chiquinho do Acordeão, e vai, e vai, e vai. Ah, cara. É é, é. É um desafio bacana. É um desafio, desafio bacana. bacana. É. Mas aí é que te abrem um, mais um leque de conhecimento, de detox, tal. Então. E tudo coisa que eu já ouvia, né? Mas eu a, a alegria, a surpresa foi eu me enxergar ali a pouco tocando, Que Show, cara. Ah, Cara, muito, muito legal. Ah, só imagino. Muito, muito legal. Só imagino. É. Semana <laughs> passada até eu tô aqui com eles, né? Lá no, no Bar Insano, na Cidade Baixa. Inclusive, a hora, que, a hora que tiver o próximo, eu vou ter prender o um grito. Mas me avisa. Já? Já, é, já. já, já. Tento pegar. Os pequenos não dá pra levar, né? Porque uh, ficam cinco minutos e. Tá. Ah. Não, deixa amarrado em casa e vai eu, patrão. <laughs> Ai, Deus. <laughs> manei as crianças. É, manei, deixa lotado aqui. Cara, que coisa horrorosa <laughs> essa rinite, cara. Pelo amor de Deus. <laughs> ah, não, enquanto o, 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 o Luizinho aqui vai se preparando, tô... daqui a pouco. O Luizinho quer tirar uma água do joelho também, eu vou fazer um. Um convite pro pessoal aqui da WG Turismo, pessoal. Fazendo aquele. Pode ficar à vontade, né? Se cagar, não esqueça de puxar descarga, por favor. Não, até já foi também, mas. <risos> <risos> Te agacha e vai aí, meu guri. Que tal? Tchê, WG Turismo conosco, tem um convite aí, tem uns pacotes aí, de uma viagem velha, baguala. Sai de Porto Alegre, vai a Gramado e tem a volta de lá, tem City, a, o, o City Tour Gramado Canela, tem o. Trem a Maria Fumaça, tem a boia, que não é pouca coisa, um passeio lindo por Gramado e Canela. Te liga no convite, meu galo. Já pensou em um passeio nas cidades mais lindas do nosso Rio Grande? Com passagem de ida e volta diretamente de Porto Alegre, passeio de Maria Fumaça Almoço, ingresso do trem City Tour Gramado e Canela, a partir de 600 reais por pessoa em até cinco vezes. Contato pelo WhatsApp 549969-21706. Tudo isso pela WG Turismo, seu receptivo em Gramado. Ah, te ligou no convite, meu galo? Tá aí, fica à vontade, liga lá pro meu amigo William. Tchê, William, eu vi lá no YouTube, lá, tchê, eu quero ir. Fala com o homem, rapaz, 600 pila até cinco vezes. Tu fica à vontade e um passeio bonito em Quantia. Tu pode ir tranquilo, vai ter a passagem, vai ter o trem, já tá incluído, vai ter o City Tour Gramado de Canela lá. Aquele negócio pendurado lá, lá vai ter também, que eu agora me esqueci do nome do negócio. Eu nunca que eu subir naquele treco lá. Mas fica à vontade, tá? Liga lá pro William aí, depois vai ter comercial de novo, tu chama que vai tá bagual o negócio. Vem, patroa. Ah, hoje nós vamos sair da, da linha hoje. Aí, baridade. Mãe, baixa lá que pode... Pode congelar o bicho lá. Baixa pra nós, lá, faz favor, mãe. Uh, um grande abraço, Web Rádio Pampa e Cordiona, meu grande irmão Edson Brito. Cara, o homem velho manja do negócio que eu vou te contar uma coisa, que ele é penteado, uma programação velha gaúcha de fundamento. Tu fica tranquilo na Web Rádio Pampa e Cordiona. Meu irmão também, grande litrão, esse cara tem um coração que ele precisa ser daquele tamanho para caber o coração dentro dele. Grande Litrão, o meu Pago Sul, registrando os fandangos Paraná, Santa Cari Catarina e Rio Grande do Sul. O pessoal, fica à vontade. E a Molino Alimentos, esse pãozinho velho, baguala aqui, ó, tem um queijo nesse pão aqui, que é um pavor, rapaz, eu vou ter que contar. Isso aqui eu vou começar a comer e não vou terminar o comercial aqui. Tem de alho, tem de cebola, não tem no teu açougue, então pede pro açougueiro, incomoda ele. Que? Traz o pão da Molino, que tá lá no podcast do Iu que é bagual em quantia. Molino uma empresa. La da canha, lembra? <laughs> <A molino risos> da larga da, da, da canha. Canha. Ah, já... <risos> <risos> Pede Molino Alimentos, esse de alho e de cebola. O de cebola é espetacular, vou até contar uma coisa. Che, isso aqui não, não viu. É água, tá? É água. Olha ali. Ele tá gelado essa água, hein? É. Vai, faz as honras. Não, depois não vão dizer que eu sou o tomador de água. Tô tão fácil. Filho. Ah, quem trouxe foi o Luizinho, tá? Não. Senão daqui a pouco os caras vão dizer pra mim, bate, deu cerveja pro Luizinho e não deu pra mim. Nossa, agora tu quer até aparecer pros outros. O quê? Vamos, já. É, tá. Eu não. Então tá, então vou tomar. Não, é pra beber? <laughs> o difícil é convencer, né? Então tá. Tchê, mas bebe. Não, já abri, não tem problema. Não precisa fazer força. É. <laughs> tu tava tá falando do litrão, aí, o homem tá até com medo nós, Será? Mas agora estamos tomando dois parentes dele aqui. Ah é? Tá indo Aí. dois aqui, ó. Aí, Cara, cara mas eu acho que vai estragar dele. Né? Vai estragar é o bucho, né? Meu Deus, olha. Ei, depois Aí. de um dia paulado, que nem foi hoje para mim. Deus ali, é coisa bem linda. Luizinho, ó. Tô atracado aqui, meu irmão. Ataca. Aí tá, meu lindo. Eu vou, vou provar lá... o molino aqui. Vai. Larga da cã. <laughs> molino, larga da cãe. <laughs> olha o que, que ele resgatou, rapaz. Tá. Vamos mandar uns... Eu vou começar pelo ah, WhatsApp aqui, depois nós vamos tenho, lá pro, pro YouTube. tropa pra achar. Prepara que... a tua turma aí também, ó. Meu Deus, meu Deus. O meu velho coronel tá na escuta, grande molinha, o guitarra dos mateadores. Ah, esse velho, o coronel. Esse é o coronel. Dá tia, um abração ó. pra ele, cara. Continência pra ti, meu velho. Obrigado pela audiência. Esse é do tamanho do Rio Grande. Mandar um grande abraço a essa turma, o pessoal do Che Fortes. Oi, galera, gurizada. Obrigado pela companhia. O Pinale já tirou uma foto, postou aqui, ó. Ah, que tal obrigado gurizada. ó, tem uma garrafa que tal seguinte tem mais gente aqui tem o pessoal do prosa verso etrago outra turma velha, Medonha aquele baita abraço obrigado pela audiência o meu Pago Sul lá compartilhou já tá o pessoal dando parabéns obrigado a cada um de vocês lá na, no, no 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 WhatsApp do meu Pago Sul. Grande parceiro, Walter. Grande Walter, teve com nós na terça-feira. Que eu mando um abraço e um beijo pra este abençoado. Bom, Grande Gaita Ponto, Walter Cabeção. Nossa senhora, Walter cabeça. É, eu vou a Walter Cabeção, Walter Tissen, mas todo mundo conhece por cabeção. Gaiteiro louco, gaiteiro da rasteira. Bem é igualzinho. É igualzinho. Ah, querido é, dizer, por demais. É, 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 eu nem vou dizer que o pessoal não que tá. Eu tô não, com Molina aqui, só vou. <laughs> O pessoal, o pessoal meio que diz assim, ah, mas porque cabeção, né? Mas depois que mostrou ele com o fone, a gente viu que era um cabeção. Ah, lá, poxa. ah os amigos, né? Que esse cara foi? querido, cara. Deus, oh, que pessoa. Que cara. louco, querido. Tchê, eu, eu tive que xingar ele uma hora, tu acredita? Por quê, cara? Daniel, muito obrigado. Tira essa cabeça aqui. Ué, eu fora. Não, pá, caçadinho. Tive que xingar ele esse cara. Tchê, ele começou. Não, Daniel, muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Eu disse: tu fala muito obrigado, mas eu vou ter dado uma tá, um tapão tá nessa cabeça. Não, capaz, capaz. Que figura, cara, já finíssima. Inclusive, gente eu conheci fina. ele lá na, na oficina do meu amigo Werner. Hum. Meu irmão Werner. Que tá assistindo a gente. quero mandar um abraço. Mano. Posso me atracar aqui? Ah, ah, eu ia... Posso só terminar o WhatsApp? Foi que eu aqui? disse. Tá. Fala isso aí. <risos> <risos> Meu amigo Lucas Friso dos Mateadores, o filho do Betão, vai estar tá com nós. Eles vão estar tá com nós aqui no dia 10, hein? Vai estar tá os mateadores em peso. Opa. Vou estar tá com o Beto ali, mas a turma vai estar tá na volta. De repente, eles puxam um. Vem um agaita e um violão ao vivo. Não sei, não sei. É surpresa. Vamos vamo ver. Deixa pelos homens, deixa pelos homens. Um grande abraço. Ah, aqui ele botou. Esse é lenda. <laughs> Rafael Rigueira. Ô, oh, um abração. Tá aqui na. na Toca na... muito gente fina, umas quantas vezes. Mas era. fala assim, gente fina. É uma pessoa que eu vou te contar uma coisa. Já tô ligado, meu irmão. Mais um missioneiro. Oh, <laughs> eu digo eles vão tomar conta. Eles estão dominando. Eles vão tomar conta do mundo. <laughs> Vamos dominar o mundo. Kkk. Grande abraço. Meu irmão Maurício foi obrigado pela companhia. O pessoal de Esteio conosco aqui. Que tem mais gente, tem mais gente, tem mais gente. Aqui, ó, o Joia Velho Ô, oh, Joia oh, um Paquito de Joia Deus Aquele abraço, Joia Velho. Beijão pra opção. vocês, cara. Grande pessoa. a ah, Nossa Senhora. Olha, ah, quem falou de ti aqui também tá aqui, ó. E com certeza tá olhando Vladimir Oliveira, oh, gaiteiro Vlad. do Tigo oh, Um beijão pro pai dele, que é acordeonista também. É o Nene. Seu Nene. Seu Nene. Mais E assador, umas quantas vezes. Ah. O aniversário do Vlad, cara. Passou mal, então. Mas, cara, tu tá eu... louco. Eu ainda falei pra eles, o dia que eu morrer, eu quero ser cremado aqui. Velho. <laughs> o pai dele vai me fazer um Luizinho em 12 horas. Tu pensa, não acho mais <laughs> Um Luizinho em 12 horas é bom. Luizinho 12 horas. <laughs> Luizinho 12 horas né? Meu grande compositor, grande amigo, lá de Caxias pro Mundo, Wagner Brum. Obrigado pela companhia, meu irmão. Tamo junto, agarrado. Mandar também um grande abraço a Carolina Marques, a filha do mestre Regis oh. Marques, pessoal do Rodeio, na companhia. Obrigado pela audiência, gorizada. Devo muito ao Regis. É? Devo muito. A figuraça. Nossa grande, pessoal. Eu comecei a cantar por causa dele. Rodava direto na Liberdade. Esse rádiozinho que tem aqui em cima, esse aqui, ah. o pai comprou. Quando tu quiser uma, tirar uma música, tu grava na fita e canta assim junto. Assim nasceu a operataria, inclusive. É, também. É, isso aí é tá eu... o que a gente deu pra ele. Mas... <laughs> Pior que é Bem... verdade. É. Grande. Aqui, eita, cara. Então, eu vou te dizer, hoje nós estamos abençoados. Estamos que nem o, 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 o entrevistado. Só a gente de peso aqui, ó. Marcelinho do Manotaço. Grande ah, abraço, Marcelinho. O inteiro agradou, meu irmão. É uma figuraça, mas, cara. Inclusive, esse oi foi responsável por um dos maiores ataques de risco que eu tive. Assim, inclusive, desculpa, por ser o da desgraça dele. Cara, tu <laughs> chegou a ver o tomo do Marcelinho. Aonde? cara no palco Deus o livro na cara. hora do, que do coisa mais linda aquele da tombo. interpretação é um Tomo que eu queria ter caído alguém ter filmado assim é pior que cair com um tombo com as mãos no bolso né lomba Aí baixo é que... <laughs> não e se atira para se matar não o Marcelinho é dublê né eu acho O Marcelinho é aquele homem é dublê eu acho na verdade que o Jack Chan diz que não usa dublê ele chama o Marcelinho o Marcelinho -chan? <risos> <risos> Que vagualeza, aqui tem mais gente aqui ó, meu... inclusive o pessoal do grupo Manotaço todo eu quero mandar um abraço, que uh, os dois últimos discos, os dois últimos não né, os mais recentes, porque uhum. não vou encerrar o conjunto, não, não, graças a Deus, eu gravei as gaitas, tive alegria de gravar, capaz, é. mas o Manotasso vem com cada vez melhor cara, meu Deus, que bandão, bandão, Felipe, Fogaça, a turma toda lá cara, todo mundo de parabéns, todo pra o pessoal é gente boa e o Felipe já tá avisado lá também que quando bater a... Eles vier pra cá, eu vou sequestrar uns dois, três. Nós vamos gravar, temos que ter uma agora ter, tá só intertido com o Brick de Gaita, né? O homem tem uma, uma plantação de gás. Tem. Tá. Tá. Tem que descobrir qual é que é o pé que ele plantou. Tá lá. violento o negócio. Eu quero umas mudinhas pra botar lá em casa. Mas quem não quer. <risos> <risos> Olha o pessoal dessa bucaia. Grande Robson, o primo na companhia. Aquele abraço, meu galo. Eu não vou abrir o áudio aqui que pode dar zebra, né? Ai, ai, ai. É o Dionísio. Não vou abrir. Não ai, vou abrir. Ai, Mas abraço, beijo, Dionísio. Obrigado pela audiência, meu galo velho. Que Inclusive, tá? aproveitando o uh, que tu falou do pessoal dessa bucaia, eu quero mandar um beijo pra minha filha. Manda? É, a Isadora. Agora é Eu acho que ela estava aqui no YouTube. É? é e ela vai estar tá por ali. Beijo, meu Como amor. Como é que é o sobrenome? Correia. Correia também? Ah, então é, é o Diz que é minha diz. filha até. Diz que é tua? É. Registrou? Sim. Ah, então é pai. É, tá bom. Sou, é correia. É. Tu tá feliz? Tô bem, façano. Imagina o pai. <risos> Tchê. <risos> Tchê, Luizinho, olha o que me aconteceu. É. Nós estávamos na estrada dos mateadores. E a patroa que nós estava tenteando pra vir o herdeiro, né? Das ah, contas, claro. lá, poxa. É, e foi, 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 foi. Daqui a pouco, ela perdeu o primeiro e, e fomos de novo. Aí a, a, a doutora lá, fizemos exame, coisa lá. a doutora deu uma força aí e veio. Aí quando ela falou assim, eu virei num griteiro. Nós estávamos em Ribeirão das Pedras, lá né? na Florianópolis, passando a semana lá. Ei, gurizada, minha tá grávida. Ei, Nanico, conseguiu, não sei o quê. E daqui a pouco veio o Pete. Sim. Que era gaiter, os mateadores. Sim. É mais à toa, não tem, né? Bah, e aí, meu gurito, tá faceiro? Eu digo, tô. Pai, tu imagina o pai, então. Eu digo, filho, mamãe, <laughs> É, né? não tem o que fazer, é, né? O pai do Piauí, imagina tá? o pai como é que tá. Não, vou te contar, cara. Só junta a gente, assim que eu vou te contar. Tá louco. <laughs> Integração Galdeira tá conosco aqui, o Marques. Ô, oh, Marques, um grande abraço, grupo, velho, de fundamento aqui, ó. Neymar Gaiteiro também tá por aqui, top, meu amigo, show, obrigado pela companhia de vocês aí. Que tal, E tem mais gente aqui, o Roger do Pátria Gaúcha já teve com nós aqui, grande Opa. Roger. Ô cara, vou te dizer, aqui ó, esse aqui é, esse aqui é da pura cepa, esse aqui é Gaita Ponto de Fundamento. Meu amigo Ayrton Dornelles de Santiago pro Mundo, e aqui no YouTube. bem-vindo. Ai, Mas Deus, o livre, descome, não tem mais... É faixa preta na Gaita É, não é. tem mais parteleira para botar tanta troféu de... de, de... Do, do, do que ele ganhou lá, o homem é tia Tina. Vai aí agora, meu galo. Vai. Cara, agora vai é longe contigo. o nosso aqui. Mas fica à vontade. Meu Deus do céu. Vai. Pera aí. Agora tá só em ti, ó. A câmera da verdade, ó. Só em ti. Rogério Cabral. bueno abraço. Família toda Cabral. <laughs> Inclusive, filho de gaiteira. É? É. Oh. Um beijo, mãezona. Um beijo. Aqui, ó. Uh... Meu pai do céu. Você perdeu. Mas. vai Agora é. Hora... surdo em bingo aqui. <laughs> Cleverson Oliveira! <laughs> Cleverson Oliveira e família. Ah, missionerada, velho. Ah, o Cleverson? Sim! Ô oh, Cleverson, abração, meu irmão. Estamos esperando vocês e a família aqui. Pai daquele guri que não toca nada, de gaito. O guri é um... o. Léo tá o guri bucho, né? É, é, doente. E a menina cantando também. Demais, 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 demais. Não adianta, Não, né? Não, ali. Todo mundo caiu ali, nos pés dele. Já né? nasce com ponta, né? O que é pra ser bom. Ah, pegar. Olha aqui. É, Fernando Espíndola. Galdério, Leleco, do Alma Galdéria. Leleco. É, Gil Gildo Almeida. Fábio Portal. Nossa senhora. Olha aí, ó. Não, Thiago Portal. Thiago Portal. Eu tô com um vírus aqui, vão ter que me formatar. Tá dado um abraço pro homem. Uh, o meu amigo, Fábio Gaiteiro. Everton Maninho. Ó, estão pedindo a história da vó. Daqui a pouco eu vou contar a história <laughs> da minha Padreco. Rogério de Itapuã. O Vec, meus amigos da Brigada. Que quando eu... Tive preso lá, Um abraço, bota marginal, não, bota não, marginal. Bota mesmo. marginal. Não, pessoal muito querido, cara. Que Virava cheiro. e mexeu, ia lá fazer boia pra eles. Uh, Leandra Ferreira, Alcemar, meu galo, velho guitarrista lá dos Caibatés. Carvalho, Fernandinho. Uh... Oi, não sei. É. William, dos Serranos. Bah. Mangueira, faca. <laughs> meu amigo Mangueira. <laughs> Sadi Soares, joia. E ele, o dançarino da Xuxa, que aprendeu o Paquito? O Paquito, é, Meu irmãozão demais. Marcelo do Dutier. Meu amigo Valdeci, lá de Encruzilhado do Sul. Nossa Senhora. Pessoal uh, do grupo da Brigada, lá, Os Que Não vão Pro Céu. Inclusive, meu amigo Cristiano Hack, Batera de primeira grandeza. E um amigo muito abençoado, que foi lá onde eu te contei da história do time gaúcho. Uhum. Irmão do Juliano. Né? Hoje ele tá afastado, mas vira e mexe, ele não se aguenta. Ele vai lá e dá uma canja bate <laughs> é em casa. Pai de um piá que tá tocando muito, tu nasceu, o Guri já nasceu com ponta também. Capaz. É. Um beijo, um beijo no coração de vocês, pro Juliano também. Quem mais? O Thiago Portal já mandei, porque ele já me pediu hoje, umas 13. tu me manda um abraço. Tu me manda, tá aqui teu um abraço, homem do céu. Um beijão pra Tipa Nega Velha. O Márcio de Caxias. O Gildo. Aqui de gravata aí. Meu amigo Valdeci, que eu acho que eu acabei de falar, o Parceria da Cordiona, oh. grupo. Os Melos da Vaneira, Os Melos, é, que top. Os Gaiteiros, meu amigo Dudu Dalmas. Ó. Oh. O Max, a Mari. Nossa senhora. Lincoln, Werner, cara, e... <laughs> que bom, cara. Deus do céu, que, que bom. vai, vai, olha, e fico, e fico com certeza eu esqueci uma galera. Ah, eu imagino. Com certeza, daqui a pouquinho, daqui a pouquinho. Peraí, só um pouquinho, minha produção tá ó, a me A produção tá, aqui. tá chamando. Atenção. Meu Tenção. Deus do céu. Olha cara. o teu adesivo. Meu amigo Miguel, querido ó. de Montenegro, baita de um baixista. Que show. E amigão, umas quantas vezes. É, é. Vai, que maravilha. Ô, oh, meu amigo, ó. Oh. Beijo no teu coração. Beijo pra ti e pros teus aí. <laughs> Toda a galera do time gaúcho, cara. Que Todo o pessoal mano. de Montenegro. É. Obrigado pela audiência, Gurizada. Ah, o, o Joia dizendo que não vai me assistir mais hoje. Ah, não vai? Não, gosto. não vai. <laughs> joia? Beijo na tua careca, meu velho. Olha pra câmera aqui, rapaz. Aqui, tu olha lá ó. pra ó. A tela. Beijo Aí. pra ti, meu velho amado. <laughs> Esse é o melhor velho que eu conheço. É, é o uma joia, cara. Deus Mas, livre. É uma joia mesmo. É, nós batemos uma conversa aqui excepcional. Bah, e o, o véio joia véio. Tá, tá bom, tá lúcido ainda, né? Tá legal? Tá, cara. tá tranquilo. <laughs> Saiu andando sozinho tudo. Lúcido e anel. <laughs> chama o joia é galo velho. toca muito. Toca. toca. Ali, tu, tu não sabe que... ele... Ali não brinca. Ali não brinca. Eu toca. gostei muito do esquema que eles fizeram no, no, na página deles, que, que o Joia ensina a base da vaneira no violão. E cada um faz de um jeito, né? Eu só mudo o modo de abafar. Mas eu aprendi a fazer a base da vaneira gaúcha com ele, com o vídeo dele. Porque falta esse material, cara. E deu estralo nele, ele pá, largou pifado. Muito nobre muito, da parte dele. Nobre demais. Muito nobre. Ele dividia a experiência, a sabedoria dele com outras pessoas. Muito nobre. É, coisa do joia, né? Grande joia, teve com nós. sou com luz, né? Faz isso. Faz. Declarei o caminho dos outros. Faz, e muito. Bah, tá louco? Ó o pessoal aqui pelo nosso YouTube. O Henrique Trazascos. Será que eu falei certo agora, Henrique? <laughs> Abraço, meu irmão. Obrigado pela companhia. Tu conhece... Ah, tem um seco aqui enchendo o saco, ó. Um seco aqui. Daí, povo... Canudo, gaiteiro. Calo é, é, é. <laughs> velho da cepa! Esse, Esse homem é penteado. Esse é dos nossos. Esse é... tem sebo no rim e cabelo tem. no peito. Ah. Eu já disse pra ele hoje, me, me botaram, fui promovido, me colocaram no Tchê Fortes de novo. O Canudo desceu pra cá, vamos vir. Cara, se eu for... Olha, olha a modesta do cara. Se tu acha que, que vai adicionar no teu, no teu trabalho, meu eu Deus vou sim. Céu. Mas olha, o canudo. Cara. Ah, o canudão. Secou. Beijo no teu coração, ó. meu velho. Sou fã desse homem, cara. Mas Deus o livre. Bah. Mas quem não é, Nossa que senhora. baita pessoa. Fernando Espíndola. Tá por aqui, meu galo, velho? Tá aí. Que tal, aí, o Fernandão? Ah, uma Galdéria. Um programão com Se ele. Você tô devendo também. um banco pra ele. Capaz? Uh -huh. que ele, tu já viu o espaço que ele tem ali na. Nossa na, na... senhora. É, na, violento. Na eu Alega, fiz uma, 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 uma live lá com o Gaúcho. É, muito bonito o espaço, Nossa da Senhora, vida. muito legal. Vai aí. aí eu cheguei lá com o banco velho da Kezia e chegava pedindo desculpa, assim, né? <laughs> Não passava daquele dia, meu banco, assim. Capaz. Bah. A única parte inteira era os pregos que eu tinha colocado nele. <laughs> A única coisa que prestava no banco. Meu Deus. Aí eu cheguei naquele banco, cara. Eu com medo até de sentar naquele troço. Eu disse, pá, mas tá um fiasco esse banco. Tá um fiasco, dizer? Aí eu olhei um lote de banco, assim, todo. Zero quilômetro, assim. Ah, é, é. Mas, tem lá, baguala. Aí peguei aquele Acho que o primeiro butiá que encostou ali foi o meu, assim. O zero o estreia o, o banco. Aham. Uhum. Pode falar butiá aqui, né? Pode. Aí, então tá. Butiá é. Butchá é butchá, Sim, é. Aham. Tá, uhum. aí, aí peguei o banco, cara... Aquele banco até o som da gaita melhorou. <laughs> é. Ah, imagina. Cara, eu tenho a impressão que eu acho que não sei se eu vou ter devolver esse banco. Entendeu? Que tá? Não, eu não vou. Não vou. <laughs> não vou devolver, é meu esse banco. Levou o banco? Levei o banco. Tá ah, lá em casa. Mentira? Tu acha que eu vou, tu acha que eu vou gastar gasolina pra vir mentir aqui. Roubei <laughs> o banco do, do Fernando. Capaz, louco. Eu tenho. Bah, Fernando, se eu soubesse, eu tenho que cuidar das cadeiras aqui, então. <risos> <risos> Daqui a pouco eu me levo à mesa. <laughs> Cara. Meti a mão no banco, senão eu vou deixar o meu aqui de refém. É? Uhum. Cuida desse. Penhora o meu. É, que não prestava nada, mas só o coitado, os prego Só os pregões, Mas os pregos tava zero, Bala. É, alguma é. coisa tava zero. É. <laughs> que tal? Mandar um grande abraço, grande cantador, nosso Rio Grande, já esteve aqui, tá na audiência aqui, ó. Mas nem conheço, só tá os feras por aqui. Moisés Oliveira, grande bah. voz do nosso Rio Grande por aqui. Buenas, Gauchado. Um abração, Moisés. O Maninho Hack Maninho tá aqui também. Aqui, grande da abraço. família Hack. É isso. Miguel Ângelo Schmidt. Esse aí Miguel. Grande. Tá aqui, Luizinho Velho. Um abraço, parabéns pelo chamado. Pá, pá, pá. Ah, que aqui legal. nós falamos dele, que é o Vlad Oliveira. Tá por aqui Vlad. também. Ah, quero mandar um abraço pro Pimentinha. DJ Gledson. Ah, esquentado? Não, é uma loucura. Aqui é, é só. Para no... Pai. tá. É, é. é isso tá, aí. Tu, tu tá. Não, o homem é tenebroso. E eu, o seu Miro, o pai deles. Que o hum. homem é tocador e gaita, e desculpa, missioneiro também, né? Eu tô dizendo que eles vão tomar conta do. Estão dominando. Estão dominando. <laughs> Eu acho que, de repente, tem gente aqui que já falou. Meu compadre Leandro Ramos, grande leleco, mais um missioneiro tentando dominar o mundo aqui, ó. Uhum. <laughs> que tal? Gildo Almeida, acho que tu mandou já um abraço pra ele, né? A Carol Lourenze, tá por aqui. Dali, mano, velho, abraço. Tiago Portal e Carol. Botou aqui, ó. Tiago Portal e Carol. É da, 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 da tua turma aí. Grande Cláudio Ferreira, a família toda assistindo. Grande abraço, meu compadre velho. Pessoal lá de Mostardas. Ah, litoral. Ali é o litoral sul conosco. Muito obrigado. Pessoal lá ligadinho na gente aqui. Deus livre. O Thiago Portal, acho que tu já mandou um abraço Tiago ali, Portal? Né? É. Portal. Minha Peguei... mãe, cara. Ele mandou botou. Um abraço aqui... a minha mãe. Ó, oh. pra minha mãe. Como é que é o nome dela? Magali. Dona Magali. Dona Magali. E a, e a Compre Cláudia também, que me acompanha. A Cláudia. Incansavelmente, que eu carinhosamente de Compre Cláudia. Pois é, aquele às dia Às vezes tu... ela é meio assim, no link, com no, no link é. ali tu mandou um abraço pra mim pra compli, é. compli Eu digo, ele escreveu errado é. isso aqui, né? Pensei eu. Né? É. Olha lá, ó. É, compli-cláudia. Às, uh -huh. vezes, às vezes o show lá de Mitaí também, né? Lembra do petiço Mitaí. Mitaí? paridade. Bah, Terminei com a, com a bah, tarde, Não, agora. terminou o namoro. Desde Mitaí. <risos> <risos> que tal? Cara. Aqui, ó, o DJ. Aqui? O DJ tá aqui também. Everton Maninho. Guilherme Venk, tá por aqui, velho, Taura botou aqui, Gil do Almeida, Thiago Portal, Gil do Almeida, o pessoal tá, tá enlouquecido pelo, pelo nosso bate-papo aqui. É o Zulivo. aqui ó, o Teles Nogueira, grande cantor do Rota da Vaneira, obrigado Teles pela Opa. companhia, meu mano, velho. Não tinha que estar tá ensaiando hoje o cavalo, o que que tu quer aqui, rapaz? Bem, vem ensaiar. bem, hum, bem disso. gentil o cara. É. E Bom aqui. Agora, é, aqui o, can... <risos> <risos> o Canudo já, já, já vem aqui o Buenas. Meus nobres, fico me, fico devendo a visita também. Acho bom mesmo. A camisa, gostei aqui, ó. Melhor do mundo, diz ele, ó. A camisa. Ô, pai, inclusive quero mandar um abraço pro Zico da AZS. Grande Zico? Mas pai. a AZS, A as de São Captações. Paulo. Esse homem, esse homem me salvou a vida e salvou e a vida da minha vovó. Eu não toco gaita, mas esses homens evoluíram, né? O som da Gaita. Tá louco? Deus livre. Tá? Eles evoluíram. E agora o Gaúcho tá usando também. Agora o Gaúcho é mais Botou um na, Mais uma tá na, ah, Nas ES. Eu me lembro quando o Canudo. O Canudo vai lembrar, o Canudo vendeu uma gaita pro pitch. E já veio, se eu não me engano, né, Canudo? Acho que veio. Me confirma aí. Já veio com a, o a S. eletrificação S. nas S. É Rapaz violenta. do céu, era, um, era uma, uma, uma pentanese. Ah. Um trator de gaita com a eletrificação, é. cara. A gaita já é boa. Sim. A eletrificação. No, é. No, no, tipo assim, é fiel no demais. no mesmo né? nível. Mas fiel mesmo, demais. Né? Nós é. tocamos aquele baile rindo, eu ficava bobo, ele faceira é. assim, que faltava que o tampão da cabeça. E tchê, e Muito bom. Graças ao Zico, ao meu amigo Capim, gaiteiro. Capim, meu irmãozão demais, quero mandar um abração para ele. E ele que fez o contato, a ponte com, com o Zico. Com o Zico. Com o Zico. Com o Zico. <laughs> ele que riu, eu é. não tinha prestado atenção, ia passar batida. Aí é. ele falou, com o Zico. <laughs> Quiseiro. Acho que tá falando. Desculpa, daqui. Zico. Aí é o seguinte. <laughs> o Capi falou com o Zico. Agora tu reventou comigo. Acabou <laughs> o podcast. Desculpa, beijo! <laughs> Aí o Márcio de Caxias fez todo o troço, cara, e instalou. Cara, até tá bom demais. Tá aparecendo até as notas que eu, que, eu, que, eu, que, eu, que eu enganava, que eu mentia Quanto uh -huh. a captação que eu tinha? Não, é agora é, tá é outro mundo, cara. É bom. A ZS é outro mundo. As ZS, se quiser conversar, fazer uma parceria, vamos, vamos vir podcast, cara. Claro, a gente não, não vai botar uma eletrificação aqui, né? Mas vamos botar logo aqui, ó. ó uai, uai. Vamos vir. Ô, Tietê, aqui nós estamos para se ajudar. Se a gente não se ajudar, não é os outros que Isso vão ajudar. Aí, só falar com o Zico. <laughs> Sai aí, rapaz. Ô, meu, mano, é só falar com o Zico. Mandar um abraço pro Júlio César, que tá na companhia. Grande Luizinho botou aqui. Grande gaiteiro. Quem mais aqui? É? Larissa Ferreira. Ô, oh, tio! E aí? Como é que tá, minha sobrinha? Tudo bem? Olê. O Canudo tá aqui, cara. O Maninho, o Hack, o Gildo, O pessoal tá louco. O álvaro, grande álvaro. E aí, Daniel? Mais um. Álvaro ah. Neves? Não, não. Álvaro Rock. Quero uma. mandar um abraço pro Álvaro Neves. alegre. Álvaro filho Neves. do Pedro Neves. Olha aí, inclusive, rapaz. ele tá. Tava, tava querendo. Bom, depois eu vou passar o contato, fazer a ponte ali. Gostaria muito de vir aqui. Mas seria, seria um legal. Pá, pensa num cara, cabeção e bom músico, cara. É, mas Nossa, é um prazer. Também de quem é filho, né? Ah, sim, imagina, imagina. Álvaro, obrigado pela companhia, meu galó. Tamo na gelada aqui ó, hoje. Abidu. Depois do sol na moleira, tamo aqui, ó. Abidu, um beijão no teu coração, Abidu. Aí aí, rapaz. É. Só gente de peso. Gildinho dos Monarcas, meu amigo Pato, meu amigo Rodrigo Pires. Aí aí, cara. Que ó, tal? Beijo no coração de todos, né? grande, grande, ah, grande, O Ubarra, Pires, abração. o Pires é uma joia. O Rodrigo, o Pi... Rodrigo, vamos, chama no Instagram, meio, pego o contato com o Luizinho, ó, vamos tá vir mão. aqui, ó, vamos vir aqui. É. Vamos prosear, tem história é. também. Ó. É um irmão de fundamento. Aqui, ó, aqui já, aqui a véia tomou conta agora, a velha. <laughs> o Joia tá aqui, ah. incomodando o Joia velho. Deus livre. Ernie Terres tá Meu por aqui também. Não, irmão, por demais. Que show, cacau. Gaiteiro. Que povaréu que não para mais. Ah, Minha amiga Daiane é um queridão. Você é gente que e a eu estou devendo dinheiro por isso que eles estão aproveitando? <laughs> Daqui a pouco vem as, os recados. É, lembra daquele? Cheio aquele pix, hein? <laughs> a Daiane Apolinário Manfio, obrigado pela presença, obrigado pela audiência. Grande Daiane. E tem aqui, ó, a Daiana. Tá aqui, ó, um queridão ele e a Cláudia. A Daiana tá mandando um abraço. Oh. É, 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 é conhecido da turma aqui, ó. Com certeza. Que tal? O Alessandro Remp tá por aqui. Ai, Galoveio, obrigado. Alessandro de Guaíba. Abraço, Alessandro. Obrigado pela um companhia. Um abraço, mano velho. Chega um povo aqui. E o Henrique, aí, Daniel, bem, acertei o nome? O sobrenome? Acertei? Tá bom. Trasascos. Trasascos ó. Falou meio atrasascos, mas agora saiu, né? <laughs> saiu meio atrasascos, assim. Bah, mas que show. Tchê, é. tem mais gente. Meu Deus do céu, aqui, ó. É, show de bola, mano. do grupo Floreio, meu amigo querido. Ô Zezinho. É outro que tem que vir também. Ele, Zezinho, Gabriel. Ó. É, tem vem que vir. Venha. Vem. Tá, é, só falta o Guinho agora. Veio o Luizinho, o, <risos> <risos> o tio Patinho vai passar é, longe. Do jeito nós devemos é, aqui, não é, vai dar é. assim, certo. Falta o Guinho agora. <laughs> Mandar um grande abraço pro Nemias, da I9 Ambientes. Obrigado pela companhia, meu irmão. Ele e a Bruna lá na companhia. Estamos olhando. Grande podcast. Seguinte. Muito show. Na próxima vez se paga o café. Mas vai te enxergar, rapaz. Vai tomar banho. Vai, te dou um serviço, tu me pede café ainda. Tu que tem que pagar. Mundícia. Que tal, tchê? Acho que mais vai mais uma hora ainda. Vai Sadi Soares, inclusive, tá me ligando ai, aqui. Sadi. Será que? Não, só um aqui. Chamada e vídeo. Vamos ver. O Sadi? Sadi Soares. Ai, ai, ai. Olha aí. Ao vivo. Será que ele sabe que tá me ligando? Não sei. Soares? Ele não sabe. Não sabe. Eu tenho... E aí, mano, velho? Toma no ar aqui. Obrigado, meu querido. Olha aí. O cara, tu viu? Uma entrevista dentro da outra aí. Então tu não atrapalha o Fedorento. <laughs> <laughs> Eu não conheço. A gente não xingaram. atrapalha o Sadi Soares. O Sadi? Sadi Soares. Puta merda. É. é. Mas é... Ele disse que tu é o rico do Fedorento. <laughs> <laughs> o cara... Para, para. O <laughs> que, que achou, é? Tô atendendo, chamada de vídeo, só não tô vendo o, o Sadi. O Sadi não tá aparecendo. Não tá aparecendo. Mas em compensação, meu telefone parece que tá com catarata aqui, tá tudo branco. Ó. Que figura! E o, o Brianhac tá aí ainda? Vamos tentar fazer, uma... Vamos tentar fazer uma pra aparecer. Tá vendo? Vieneco <laughs> é Varios saiu daqui agora. E é Kuvara, sai agora agora há pouco. Ah, oh, o Gaúcho tava lá. O Gaúcho tava lá, o Brinheque. O apelido Ai, dele não, de Brieque? Brieque. Brie, Brieque. <laughs> é Brinheque. Brinheque? Brinheque. Brinheque. É figura. <laughs> o Brinheque. Ô, Sadi, ajuda a trazer o Gaúcho também, Sadi. Com certeza, vamos fazer uma folha bem grande. Ai! Tá vendo, Soares? Aço. Beijão no teu Aço. coração aí, meu irmão. Obrigado. Abraço. Segue acompanhando o fiasco do Gaiteira <laughs> Fiasco? <Com certeza. risos> Tchau, Com meu certeza. amigo. <laughs> O gaúcho saiu de lá há pouco tempo. Pouquinho tempo. Mas o Pouquinho gaúcho veio posar pra cá então. Ele tá procurando ah, o, o, o Cara, <laughs> o Filo, tio Filo. Olha aí, rapaz. Olha aí, ó. Tio Filo e a dona Celui. Gaiteira da marca Grande. A Celui Gaiteira? Não, é, é a sogra do Mário Souza de Caxias, o homem que mexe na, na, na minha cordiona. Ah, mas é uma sogra, ah, né? Só imagino. Sogra, velho, de fundamento aqui, né? Que chega botando. É. Irmã do Sereninho Gaiteiro. É. I, buddy, dá, não, tá penteado nessa né? Não, eu né? só ando, eu só ando com nego de, de sebo no rim, né? Não, de fundamento, vou te não, contar. Não. Ô, Luizinho, se nós ficar ali, vai ficando entrando, entrando, recado. Vai. Qual é a história da avó? É, da avó, né? É. História da avó. Conta, conta, conta a história da avó. <laughs> já tá lindo, é. já. Deixa eu só fazer uma coisa bonita. Corta <laughs> pra mim! Corta! Corta pra 18, péssimas! Assim, meu velho. Eu fui tocar um festival em Juiz. Aham. Uhum. E aí, ah, show de bola. Na época, os festivais, a maioria era três dias de festival, né? Sim. Cara, e a nossa música passou pra final. Ó. Oh. Um amigo, um bruxão nosso assim, disse, oh, meu, tá na mão. É, não precisa ficar gastando hotel aí. Disse, cara, tamo aqui em Juiz, do ladinho da Santorzão, cara, vamos lá ver a minha avó. Eu falei pro Márcio Rosado. Uhum. Vai comigo, meu irmão. Disse, Já tô lá. 99 anos a minha avó bem novinha. E aí, o seguinte, cara, e já tava bem debilitada e tal, e, e tava sur, surda total, queimou os dois Twitter da, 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 da minha avó, <laughs> e uma fortuna nos aparelhos dela. Eu liguei pra minha tia. <laughs> Sentia é o seguinte, ó: tô indo com o irmão aí, e quero ver a avó, Porque eu acho que eu não vejo mais. Ai, ah, é bem isso aí mesmo. Tá num fiapo da mandioca, coitada. Fiapo, aí, é Coitadinha. Aí. Cara, tua avó vai enlouquecer quando te enxergar. Então, já tô. Então, já tá. Vou... Chegamos lá, ela disse, ó tu pega a gaita, disse, já bota duas cadeiras ali do lado da cama, ali. vai entrar eu e o Rosado tocando ali. Cara, e deram banho na véia, fralda, zero quilômetro, tudo que tinha, <laughs> véia maquiadinha, só que não botaram os, os mexerido. <laughs> Cara, ela tá sentadinha na cama, assim, e eu entrei já chorando, no tinha assim. E aí, a minha avó já me olhou chorando, e o Márcio chorando, eu chorando, com aquela choradeira, assim, aquela emoção... <laughs> Cara, uns 10 minutos de improviso pra mim, pro Mário, assim, ah, daqui a pouco, tchau. Daquela choradeira assim. E a minha tia chegou e bateu no ombro da minha volta lá da cama, assim. E aí, mãe? O que que achou, hein? Teu neto vim tocar uma gaita pra a tia minha volta. <laughs> É possível? <laughs> escutou nada, cara. Sem retorno é total. Ai, ai, ai. Ah? É. Ah. Bah... A gente na que nós tínhamos, o que nós choramos, nós passamos, mas eu tô até hoje rindo, cara. <laughs> Cara, tá louco, Deus liga. Ah! Baba, ah, tu pensa num berro, cara? não escutou nada, nada. Não, sou pelo velho. Nada. <laughs> Cinema Cine... mudo? Cinema mudo, Chachare Chap, ah. é. Coisa braba, né, cara. Ah, um é. dia a gente vai chegar lá também, né? Se Deus quiser, né? <laughs> Esperamos chegar, né? 99 é uma malida, né? É, eu tenho um voo com 80, o um voo tem 88. Tá bem. Já teve dois AVC? Ele teve que fazer agora um, uma cirurgia na pele, na, na cabeça, um câncer na pele, tirou. Ah. E da cintura para baixo ele não se governa. Cadeira de roda, cama e tudo. Minha mãe cuida dele. E da cintura pra cima não funciona nada mesmo. <laughs> Bom, Mas assim, ó. Lúcido. Ah, sim. Lúcido. Ele fica quietinho assim, parado, mas o zoinho tá aqui, ó. E os ouvidos. Fazer uma fofoca é com ele. É pra já. Mas Deus o ah, livre. Tá querendo coruja né? <laughs> Presta atenção uh -huh. que deu livre. <laughs> é bem isso. O ah. Cozeado ali só prestando atenção. Eu tô, Acho que não tá dando bola, ele tá só gravando. Lúcido. Ah. Seu Valdemar, mais conhecido como Didi. Um ah. beijo pro meu avô, pra ah. minha ah. família. Todo mundo lá no Vale do, ta do, ta do Tabaí, que tá lá, gurizado. Ah, um abração, cara. Eu não tenho nem parente pra mandar, cara. Morreu toda a minha família. <risos> <risos> cara, eu sou um pinto chocado do sol, né, cara? Eu sou o único de mãe viúva, né? Capaz? É. E meu pai morreu, daqui a pouco já levou os amigos. Os irmãos todos juntos, pegaram o gosto e morreram todos. Meus filhos. Se agarraram, puxou o outro. Família unida, É família unida. Outra coisa. <laughs> Quis assim, coisa que colocação, Pior velho. cara o meu, o que, que é o humor negro? É terrível, né? Meu pai morreu de leptospirose. Uhum. Sério. E, ó, inclusive, o Zinho, meu amigo. Olha que pai tá parceria uhum. Teu pai morreu de leptospirose. É, cara. Aquela doença do rato, né? Se pois é. Ratio teu pai, né, cara? <laughs> Rateação, né? Com teu pai. Bata. Cara, tu, bom, eu nem vou contar, senão daqui a pouco vira a história do, do enterro do meu pai, que, que foi Trevor. Ele foi tá trevo. plantado aqui em Gravataí, inclusive. Capaz tá é, aqui, o tá velho. Aqui Gravataí. Que tal? Uhum. O, o lugar é bem alusivo, até o Passo da Caveira. <laughs> é, pior que foi. Capaz, é. cara, eu hum. vieram ver lá ele aqui. É. Mas não residenciava aqui. Meu pai morava em Gravataí. Ah, ele morava separado, aqui. Separou da minha mãe e veio morar aqui. Ah, tá, não. Aí tá, tá, tá explicado. Ô, ô, Luizinho, nós vamos finalizamos lá na, na, na história. Tu Qual teve... delas, cara? <laughs> não, da história da vida. Isso, nós nunca vamos finalizar, eu acho. Ah, Deus, Tem que fazer mais uns cinco podcasts. Né? Vai longe. Vai longe. <laughs> tu tava com o Gaúcho, saiu, aí o Wilson, né? Esquema de Natal. Aí era convidado ali, a gente tava falando dos pagodes e tal. Eu, tocar. Forró. forró. Forró, isso, desculpa. Forró. Sim. Aí toquei essa função do, do Forró e veio essa pandemia, que eu, que eu nem sei o quanto do que, que eu chamo esse troço, né? Porque não... Era uma quarentena que tá virando, vai virar, eu acho que uma década. Deus, quem perdoe? E aí apareceu o convite do gaúcho, né? E eu disse, cara, que maravilha. Quando é que tem show agora? Não tem? Agora vir. É Passei um ano quase, cara. não sei quanto tempo. Pintou o primeiro do não Gaúcho, dia. o cara foi tocar uns seis meses depois de tocar o primeiro. <laughs> Arbolidade. É. Que loucura, cara. É. Mas o faceiro, cara. Bah, o Gaúcho, Deus livre. É. Ah, só imagina uma baita pessoa. o Gaúcho, é. Toca Traz... ali, eu não, não, não desgrudo mais daquele vem. É um aprendizado, né? Deus livre. E não só ele, a banda toda. Bossemar, cara, Deus livre. você é É uma enciclopédia. É... É... é o retrato do nego velho, sim. Uhum. O, o Carvalho, cara, tá louco. Fernandinho. Nossa. Pai tá batendo. Conhece o Fernandinho que tocava com, com, com o Brivo, né? Sim, sim, sim. Sim. Pá, cara. É... É. Ali eu tô com. É seguro tá com gente do bem, né, cara? É seguro. Não. E gente é experiente, né? Não tem aquele. É bucha tu viajar muitas vezes com, com cabeça louca, assim, com os caras. Vamos fazer acontecer! Não não, não é né? assim que funciona. Não, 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 No início até a gente é assim. Eu já tive minha tempo, minha época também. Só que depois, com o tempo, tu vai vendo que, cara, não adianta botar a carreta na frente dos bois, não. Que tu não vai fazer, não vai acontecer porcaria nenhuma. Ah, nada acontece, né? Não! Nada acontece. Tem que ir na manha, e esse pessoal é legal, que é calejado, ah, já traz essa experiência. Não tem a pressa, né? Claro! Não ah, deu um brete ali. Né? Ah, tranquilo. Não, o, cacho que vai ser o cachorro resolvido? velho não cor vão, né? Não, não, é só, é só o jaguara que sabe. Não, o Cachorro Velho é para ele levantar, é porque vale a pena. É, ele analisa ele minha É porque vale a pena. É. <laughs> que tal? Tá, cara, ah, que... Agora eu me lembrei, diga. Do da música do Galo Velho, aquele. Ah. Quer ver, ó? Deixa eu achar ele aqui, aqui. Ele perguntou, ó, pergunta para ele ver se ele sabe lá a música. E agora? Meu... Escuta aí, pessoal. Ô, oh, Marcelão, velho. Ah. Sucesso do Marcelão e Machado. Ah, que eu era cara da malada, Esse cara é diferenciado, de mano. Mas Deus o livre, Esse cara é diferenciado. Eu, eu, eu trouxe ele aqui eu me apavorei, cara. O pessoal pedindo. Ah, bah, tem que ter mais, Marcelo, tem que ter mais, Marcelo. Ah, esse cara é de uma luz, cara. Ele é uma cabeça. É. Ele é uma pessoa de muita luz. Ele tem uma luz própria, assim. Hum. Muito, muito. Incandescente, muito forte, bagunça. Tá com ele, cara? É. Tô com saudade dele. Eu, eu tive essa alegria, esse presente de gravar essa cor é, né? Gravei. E gravei outra que eu acho que daqui com os dias, tá saindo também. Ah, eu imagino é. que vocês estão é. sempre, né? Não, o homem é uma, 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 uma usina, né? É. é. É incrível. O homem é uma usina. Eu tive o prazer, eu tive a felicidade dele esquecer o carregador celular aqui. E Ele mora bem no centro histórico, né? Sim. E eu trabalho em Porto Alegre, no, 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 no Jardim Lindóia Daniel, vem cá, me traz aqui, tal tá ao, ao meio dia então e almoça comigo. Eu digo, ah, capaz almoçar, vou complicar, pra que que eu vou lá atrapalhar o cara. Rapaz, eu fui. Ganhei um boné do... do, do Machado dele, e Marcelo. Mar, do Machado e Marcelo. Não, não, vamos ali, não sei o que e tal. Cara, fomos num restaurante, bem simples, adoro lugar assim. Ah. Bem tranquilo, um bifão, um ovo frito, um feijão e um arroz. Fechou. Cara, fechou todas. Vai, e nós conversando, trocando ideia. Cara, aí eu sei que eu fui pro carro, tinha ganhado umas ervas mate. Eu fui pro carro, oh, quer uma erva mais. Não, pode ser da pequenininha aqui, eu não sou muito de chimarrão e tal. Ah. Dei erva pra ele. Cara, ele escorou no carro e ficamos conversando, ah, conversando, conversando. Eu digo, Marcelo, desculpa, mas eu tenho que ir, tem compromisso. Bah, vai lá, não sei o quê. Botou o um pacotinho de erva no braço e saiu caminhando. Ah, Aí, caralho, cara. ele é queridão. Eu digo, cara, é uma lenda, cara. Não, é, é uma lenda. A, as nossas madrugadas são maravilhosas, assim. Vira e mexe, eu tô gaiteando, tô tirando alguma coisa, eu tô montando algum solo. e disse, ei, Marcelo, o que, é que tu acha? tá legal. Aí ele pega, que tá fazendo alguma coisa, me manda. Aí a gente passa, mandando. Colando um link para ver né, aquilo. Sim, é mas, legal. Não, é legal o cara. E, e outra, né? Ele tem esse chão dessa estrada, dessa experiência, Não, né? Ali tem. Bem tranquilo. Ali tem. Né? É, já passou? Ah, é, ali já viu o, o cego dormindo e o, o rego sentado, né? <laughs> é, ali Pior. conhece. Não, conhece, bata louco. Baita pessoa. Ô, ô Luizinho, tu tem mais história dessas dessas quentuchas assim? Dele? Ah, tem umas coisas. É? Não, eu sou faixa preta, de fiasco é eu que sou. Ah, fiasqueira tua? Eu, não, cara, eu, eu paguei muito vale, né? Capaz. Paguei muito vale. É. Então... Hoje mesmo eu tava conversando com o Gaúcho. Eu tenho um, um imã para surdo mudo, né? Ah. Gente de peruca, gente com olho de vidro, gente que, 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 tu, que tu olha assim, pergunta o troço. Poucos dias atrás eu fui bater a foto com o com, com, com um senhor que era cego. O cara que fazia tempo que eu não via assim. Uh -huh. chegamos, ah, que legal. Olha para lá para nós bater a foto, meu querido. <laughs> o cara era cego, cego aqui, ó. Consolinho, aqui. O cara e eu aqui, ó. O cara não tem. <laughs> ah, aqui. Ah, eu, sou, eu sou eu sou, filho de cigana, né? Uh -huh. Minha mãe é cartomante. E aí, a minha mãe via, via carta pro, pro, pro senhor chamado seu Raul. Uh -huh. Um retrato da bondade, assim. Com o um chapéuzinho bem pequenininho, velho. Aí chegou lá, gostou do carteado da Magalha. Minha mãe disse, eu vou trazer o meu irmão aqui. Oh. Peraí, eu nunca conto essa história, Rainha, só pra mim. <laughs> Pronto, tu viu? Já mudou. Ó. <risos> <risos> Cara, aí o seguinte. E aí ele se eu vou trazer o Nereu aqui. Traz o Nereu. Beleza? A senhora vai estar tá aí amanhã de tarde? Tá? Vou falar com o Nereu, acho que eu vou trazer ele aí. Então tá. Cara, e eu tô lá assando uma carne e tomando uma gelada com a minha mãe. Eu metendo gaita, já rolando, escutando um sambão lá daqui a pouco aqui no portão. Ah, cara, chegou o seu Raul e o Nereu. aí ah, o eu... prazer e tal. O seu Nereu Aham. foi no, no banheiro e ele chegou pra amagar esse... Seguinte, ó, é que ele tem um problema. Ele tem um negócio que é, é psicológico. Assim, daqui a pouco a boca dele abre, assim. Ele tá conversando contigo, daqui a pouco ele... <laughs> aí ele dá uma tremida assim e para. Daqui a pouco tá tudo Ai, certo. Aí ele se né? treme e volta. Cara, aí é o seguinte chegamos lá ele se é passa. Tipo, ah, esse aqui é meu filho gaiteiro beleza beleza muito prazer Luizinho e ele eu ah, eu olhando assim, cara o que é aquilo O cara vai virar do avesso cara aí daqui a pouco o irmão dele aqui só respira que tá, tá legal tá daqui legal pouco, muito prazer melhor que tal aí, assim cara meu, dava um, um troço nele assim, ele se arreganhava todinho. Assim. Cara. <risos> <risos> cara eu, aí um eu... dia eu tô gatilhando em casa, cara. Minha mãe saiu e eu o... desde piazinho, já era marginalzinho, né, cara? Eu, marginalzinho. Eu gostei de faca, de arma. Gente... Cara, e eu tinha uma pistolinha assim. E a minha mãe saiu, tava só ali tá, em casa. E o Sarandiru ali, tu sabe, porque o nosso era meio violento. Ah, né? é porque... Tá? Cara, e aí... Então eu tava, tava frio, assim, eu tô sentado na cadeira com o um pelego e aquela pistolinha embaixo da perna, assim. Eu tô aqui, cara, e o pai tinha comprido, assim. <laughs> e eu de frente pra janela. Cara, daí a pouco eu tô aqui eu vi que ele vulto na janela, assim. Para, pareta, Mas eu não tô, eu tô a cavalo, né? Eu tô com a minha pistolinha. Sim. Cara, quando eu olhei, assim, eu vi aquela... aquela... Cara, e eu do nada, assim. Daqui a pouco eu meti a mão embaixo da perna, assim. Não, tu para aí, filho da puta. Aí daqui a pouco eu olho e Aí é o seguinte, cara Tava a grade, assim Eu olhava, aquele velho passava pra lá e pra cá, assim Daqui a pouco, ele fechou a boca, assim, assim. A gal, Magali tá aí assim. Não tá E por que que tentou sem bater ele? <laughs> Quanto mais eu chegava o velho, cara, mais o velho abria a boca. Eu sei que resumindo, eu chamei o velho de tudo, menos de Lereu. Tudo que eu pude chamar, a única coisa que eu não chamei foi de Selereu, assim. O velho com vergonha dando tchau pra mim no pátio, assim. Coisa brava, né, cara? Meu Deus do céu! Cara, coisa brava, cara coisa triste da brava dizer. coisa triste ah. é. eu ia matar o velho é. de boca aberta hein? coisa brava é, o meu, eu tenho eu tenho essa perseguição essa perseguição ah. assim cara é. uh, com surdo mudo também tenho ah. É. Ah. até não não estão ouvindo né <laughs> não vou ser baga ah. não nem tem que me escutar não estão ouvindo ah, é Esses aí eu não vou ah, da, a, tá me lembrando da, da Telecena. Ah. Eu, eu sei a emoção de ganhar a Telecena. É? Eu sei. Ah. Mas durou bem pouquinho. É o seguinte, <laughs> meu pai, uma bagualisca, <coughs> comprou a Telecena. Comprou a Telecena. Acho que agora vai rolar, né? Cara, domingo, e eles já aqui, né? O pai e a mãe já metendo um vinho, não sei o que. O pai já com a água pelo peito, assim. assim. Uhum. Seguinte, ó, vai dar o um resultado, tá telecena. aí, tu pega a caneta e anota aí. um tá dia onde é que é? Sai é esses números aí. ele disse certo, bota aí. Vai marcando. Aí tinha uns quadrados por cima, por baixo, no meio, não sei o que. Tá, o pai, onde é que é? É isso aí. O que ele vai dizer se é ali, tu marca aí que é. É nós. Eu, se você Três. Quatro. Cara, e foi E foi indo? O cara, onde tinha, eu ia botando. E oito. Doze. Se eu queira, daqui a pouco lá, lá, lá encerramos o sorteio. E o pai aí, como é que tá Os Cara deu todos aqui. Os, ah, tu não tá falando sério. Olha aqui. Cara, do nada assim. Cara, dá para fazer, né? aqui. Tá. Um do nada, meu o pai se ajoelhou. Eu sabia que nós ia ganhar essa merda, Matilde. Eu sou é rico. Estamos estourado, cara, é o pai a mãe pulando assim dentro da casa, cara. Quase afundamos a soleira da casa. <laughs> Estamos estourados! Quem tem dinheiro é nós! Cara. E o seguinte, eu já pego umas garrafas, vai lá no boteco lá, já pega uma cerveja, eu disse, tá, mas e o cara vamos Não, não bota na conta. E se ele não gostou, eu disse que ah, se a semana eu compro aquela merda, bar, agora eu vou meter o dinheiro, o dinheiro é o que tem. Cheguei lá só uma cerveja pro pai, acho que. Beleza, mais um cigarro também? Cara, já, já aumentou a conta assim, já. Sim. Pô. Cara, e eu voltando com aquela sacola ele cerveja, eu olhava aquelas casas da minha rua e disse: Cara, quem? O pai vai comprar todas essas casas? <laughs> quem tem dinheiro é nós. Cara, daqui a pouco deu uma zebra, né? Cheguei em casa, o pai disse: Tá, mas o seguinte, né? Vou ter que ligar pra lá, né? Pra avisar os homens que nós estamos gerados. Sim. Liga tu aí. O único som da casa era eu. <laughs> seguinte, estamos recorrendo. Meu pai aqui ganhou, tá Ah, tá. Qual é o número da, do troço aí? Sim. Tá, onde é que é o número? Disse, ah, o número que tem ali, isso. É, mas não tá confirmando aqui. Tudo tá, mas contigo. como, são o, o, todos os números que a criatura disse ali, eu anotei. Assim, é, mano, tu anotou na, a, a linha suplementar, superior superior, não sei o que, não sei o que lá. E aí tem os números não sei o que, tá? Mas tu marcou esses aí. Eu disse, não, o que ele foi falando, eu saí botando. É, mas não, não deu. Não bateu. Eu, aí, o cara, e aí o pai e a mãe, assim, do lado, assim, agora deu, né? Sim, agora, confirmação. Tá misturado, como é... É, é, ô oh, pai de Deus, é? Pai de Deus, eu com o telefone assim, assim, e a minha mãe do lado assim, assim como é que é? <laughs> tu não ganhou essa merda? Cara, quando eu, eu não tinha desligado o telefone assim, a pauleira já pegou dentro de casa, assim, ela já, já deu com a telecena na cara dele. Assim. Pum, pum, pum. Não ganhamos nada e ainda quebramos o resto que tinha e saiu e Mas eu sei a, a sensação, cara, de ter dinheiro, eu sei. Cara, quando eu vejo esses loucos assim, eu pulando, assim, telecena e totobola, não sei o que, eu, eu já passei, eu, eu por, passei isso. por isso. Eu sei. Na pele, o que, que é que é dinheiro, meu? Cara. Meu eu Deus estou, do céu! Eu tive cara. estourado o dinheiro meia hora. Mas eu quem tinha grana, né? Eu. Ah, eu tava comprando as casas do é, Daniel. Cara, eu passei pela, pela, pelas casas tudo Cara, meu pai vai comprar todas essas casas aí. Não tem cara mais rico que meu pai. Só que não. não bateu Só que não... cara ali pulava dentro de casa, umas três abraçados. Ai, ai. Coisa brava? Capaz, né? cara. Deixa eu ver quantas anos é, da macaiagem aqui. Mas deixa... foi uns minutos de alegria. Deus, meu Deus. <laughs> compensação, acabou a bateria do telefone agora. Ah, acabou a bateria. Mais... É. Tá mais uma. Tem? Tem! Tem! Claro que tem! <laughs> cara, deixa eu lembrar. Esses dias eu tô, tô no açougue, cara, tempo atrás. Eu dava aula de gaita pro, pro, pro um piá ali no, no, no Sarandi. E ele uhum. era Gerro do dono do, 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 do mercado, né? E ele trabalhava no açougue. E eu sou doente pro carne de ovelha, né, cara? Isso ah. tá a paletinha reservada pra te lá. Tem o seu diferencial. Vai lá né? que tá na mão. Se tá, beleza. Tu, tu, quando é que tu vai? Cara, eu vou tocar sábado, domingo, eu tô lá. Tocar pertinho, né? mas ah, já, fiz o um mate e larguei pro mercado. Cara, tô eu na fila do mercado, assim, coinha, térmica e tal. E os três quadros da minha frente, mais um manglote de gente pra trás, assim, cara. Do nada, o cara da frente, assim, virou olhou pra mim e apontou pro balcão, assim. Já vi o surdo mudo falando, né? Eles têm voz de... Ai, eles não vão ouvir, tá, não, uh -huh. tá? Eles têm voz de hamster, assim... Tipo assim, ele perguntou o negócio assim, uh -huh. e apontou para o cão, assim. Eu sei, Pois é, Eu O que é que tu acha? assim para ele. Eu acho que ele viu a leitura label. Assim, isso. E ele. O senhor acha que é isso aí também, cara? Eu acho que tu é por aí. O negócio? Cara, cara foi escutando aquela risa na fila. Cara, quando eu olhei, eu tava sozinho na fila, assim, só eu e ele, assim. Tava um escorado na prateleira. Dormindo? Outro, a VS me jogou. Cara, eu tenho imã com essa gente. E eu saí assim, cara. Eu tive uma ex-cunhada também. E tu ajudou ele a comprar? Trocou a ideia? Né? Não, eu, eu concordei com ele, né? Eu botei ele pra pensar. Né? Largou Outro a bomba dia. pra ele. Cara, outra feita, um cara de peruca. Eu tenho perseguição também com a galera de peruca. O cara terminou um baile em Curitiba. Com o Amaro. E uhum. Aquele cara lavado é só assim. Não tinha um troço seco nele, assim. E aí eu olhava, cara, mas tem um troço que não tá fechando com esse, com esse louco, assim. Porque a galera que usa peruca, eles, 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 o rodapé é o original, né? Aqui, uhum, mas isso. aqui nunca é da cor. Não, troço, não bate. Né? É meio acaju, o negócio uhum. assim. E aí tava o cara, bem isso aqui, bem certinho pra mostrar, assim. Aí, ele com a mulher, os dois com a pilcha comidando, né? Aham. Uhum. O invernado do Inter, assim, sabe? Uhum. Assim, azul, <laughs> vermelho, branco, assim. E ele com aquele hamster em cima da cabeça, assim, o aplique, né? Uhum. É, aplique. E aí ela pegou o um lenço no bolso dele, assim, não, meu amor, pode conversar, só você secar o teu suor, assim. Cara, vertia a suor, assim. Quando ela meteu o lenço aqui, cara, deu um cavalo de pau na peruca, assim, a peruca fez assim na cara dele, assim. <risos> <risos> cara, não tem como tu te né? Cara, eu... <laughs> cara eu, eu, ele, ele levantou a peruca e não tinha ninguém mais. Ali, eu saí correndo, né? Eu, saio, eu rolava, eu deitei no chão, assim. Aí, assim, cara, não tinha. Coisa brava, né, cara? Uau, que que perseguição. Cara, eu tenho. Eu Olha lá, ó. Ai. Ah, é o velório. Ah, o meu pai? Ah, o, o... Chegamos pra, pra enterrar, o pai não tinha buraco. Ué, como assim? Pois é, foi a mesma coisa que eu perguntei. <laughs> o cara, nós numa torreira de sol, cara. Cara, daqui a pouco, cadê o buraco? De repente, novidade, agora é assim, né, cara? Novidade. De repente tá ali, tava ali o, o lance ali com, a, com o nome dele, né? Cruz ali, com uhum. a ficha técnica. Ali, a ficha uhum. técnica toda certa. Daqui a pouco chegou a tia do cemitério só. Deu uma zebrinha com o coveiro aí. Deu uma zebrinha <laughs> com o coveiro. Daqui a pouquinho ele tá aí. Disse, agora já não tem mais pressa, né? Mas... Né? Vai demorar muito, não já tá chegando. Cara, chegou o coveiro. Daquele jeito assim. Rapaz. Aí, 10 horas da manhã. Meu, eu não tinha mais como alcançar ele. Com os dois pés molhados. Sim, se tirasse a pá, caía ele. O segurasse <laughs> ele... O que segurava, ele em pé era a pá, assim. Nossa. Cara, cara. e ele olhou para mim, um calorão, medo e eu que eu o assim. E aí ele olhou pra mim e disse: assim. Ô, oh, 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 seguinte, 10 minutinhos eu resolvo. Tá na mão, velho. Tá joia. Cara, ele deu uma meia dúzia de pasada, ele esqueceu que aquele povo todo tava atrás dele, assim. E abriu o peito cantando vando, cara. Tu já meu viu o cara abrindo o buraco com a cova, o um pentear o pai ele decolou as palavras Marcelo! Marcelo! ela. Eu comecei a rir, se cair, e falou Ô, oh, Gaúcho, desculpa, cara. tá bonito, cara. mete, é ficha, é que tá bonito, abre o peito. Cara, e, e ele seguiu cavando assim. Daqui a pouco ele esqueceu de novo que a galera tava. Manhã é de sol! <laughs> cara, uns 40 minutos de bando, assim, ininterruptos. Coisa mais linda do mundo. Coisa mais linda do mundo. Cara, porque eu já tinha chorado tudo que eu podia, né? Sim. Cara, e eu achei que eu já tinha dado risada. Cara, comecei a rir, né? E aí, por Deus, cara, por Deus. Sério, não vou sair de casa pra mentir aqui. A minha mãe vai ter que contar os 30 que tava lá no velório. Só o pai que não conta. O resto, tudo vai contar minhas histórias. Foi bem assim. Cara, e o louco da funerária chegou. E com, com, com a alça do, do case, né? Pra, pra, pra botar lá. Sim. É. Aí o gancho aqui, ó. Meia boa. Adivinha? O, quem pegou o piorzinho que tira? Tu. Cara, e aquela noite foi de sereno. Cara, ele não terminou de falar pra eu não chegar pra beira. Não terminou. Quando nós estamos baixando o case do homem assim, ele. Disse, o gaiteiro. gancho. Não, chega né? <laughs> caiu de paleta em cima do, do homem. Dentro da cova. Dentro da cova. E o... Ah, até caramba. o coveiro, o Rio também. Aí foi a mesma do coveiro, da risada, Capaz, vizinho, Por Deus, cara. <risos> <risos> Caí de toda a paleta em cima. Meu senhora. Deus do não, céu. Não, não, fiasco comigo é pra fazer. É, não, é pra ganhar pra o pra Pegar e pisar em cima <laughs> e botar um cavalo de pau. Tinha é. é. que bargar. Coisa brava, Deus. né, cara? Não, eu sou... Você é Luiz, e vá para... Ah, não, abriu o peito com toda a força. Cara, <laughs> cara vando no, no, no velório Vando, cara, no velório do pai. Vando no enterro do, do homem. Bacana, <laughs> né? Ah, é... Pô, é inédito isso. É inédito. <laughs> Luizinho. Fala, minha joinha. Te agradeço, cara. Ah, não acredito, Te cara. agradeço. Ah, eu que te agradeço, tem um montão. Do... Peço não. desculpa, bobageira. Não, e outra é. coisa, nós vamos ter uma parte 2, cara. Tem que ter, né? Tem, mas muito gostoso, cara. Luizinho 2, o dois, um retorno. <laughs> Com o Vando, de fundo musical. Que tal aí? É? <laughs> Te, te agradeço de coração ah, do terreno, cara. Te cara. Um ah, prazer te conhecer. Todo meu, cara. Todo Graças meu. a Deus, assim, ó. Fizesse Deus... um amigo. Mas, da é. mesma forma, Deus tá me iluminando e aqui só tá chegando um melhor que o outro, cara. Ah, obrigado, meu. Obrigado. Irmão. Prazer Eu conhecer. Eu te agradeço. Parabéns pela musicalidade, por, por tudo que tu tem feito, que tu vai fazer pela nossa cultura, por todas as outros ritmos cultura. Obrigado. Cara, mantém essa pessoa que tu vai estar tá cheio, de rodeada de gente. Ah, boa. cara, eu sou assim. Deus te eu abençoe sempre, tu, a Cláudia. Obrigado por ter Obrigado, obrigado. A tua esposa também a Flávia? Da Flávia. É, o nome dos rebeldzinhos assim, que eu não lembro como é o nome. É <laughs> o Miguel e a Mi Maria. Maria. Miguel e a tá Maria. Tá bem, cara. Um beijão também pra ah, eles, cara. E vai ter mais. Vai. Vai ter mais, filho? Não, vai ter mais pode te discutir. Não! Fechou a fábrica, <laughs> tu é louco, rapaz. Cara, eu quero agradecer a todas as pessoas que, que nos cederam o tempo e abriram as portas do rancho deles para eu chegar enterrando meu pai ali, para cair sem cachorro. contar a história da minha avó, falar um pouco da minha trajetória. E faltou coisa ainda? Né? Não, mas vai, vai, vai. ter parte 2. E eu quero agradecer a todos, e todos os poucos e bons amigos que eu tenho. Amém. Que eles sabem, bom. eles sabem muito bem quem quem são. Ah, é. Deus, eu Ó. Eu amo meus amigos, que o, o amigo para mim que sou um pinto chocado só quando eu falei, filho <laughs> único de uma viúva, os amigos são os irmãos que a vida me deu. É. É. E muitas vezes a gente se dá melhor com esses amigos do que com os próprios de sangue. É, outros, parentesco irmãos. não é sinônimo de, bem, de, de, de de união, né? Não, não Aí é. tu vê os dois irmãos brigando por um fuca velho que a mãe deixou, né, cara? É. E daqui a pouco um dá uma camaçada de é pau no outro e já não se fala. Não, não se que. fala mais. É. E com os amigos é muito, tem muito mais tranquilidade e é, amizade do que os próprios. O velho milongueiro ser. que diz né, assim, ah. eu tenho pavor de família. É, o meu pavor <risos> de família porque ele era traumatizado assim... O aquele cunhado, charopão assim, ele espera na hora de cortar o o no Natal, na, uh -huh. na, na hora que a galera tá querendo fazer oração assim, agora eu vou aproveitar esse momento. Inclusive eu não mandei abraço pro Milongueiro e pra Yara, cara. Desculpa. Deus livre. Ah, o milongueira Yara tocou contato. Vai, vai, vir Ah, duvidei. A, Yera, a ah, Yara cara, diz eu que vem. Eles, cara. Ah, o milongueira é meu paizão. Demais. A Yara diz que vem. Daniel, estamos ah. de férias agora, mas a gente ah, vai Que gafe, tá vendo? Eu fui mandando abraço pra tropa de gente esquecida do meu paizão, mas ainda... Mas mandamos agora. É, é. tá certo. Desculpa. E... Até esqueci o que é, a do, do milogueiro. É, do. É. Aí ele Quarenta... espera na hora de cortar o troço, assim. Peruca, Agora eu, eu vou assim. falar, cara, que um troço que tá engasgado da minha vida. <laughs> assim. Aí o cara deixa pra falar Natal, tá? o melogueiro diz assim: por isso que eu gosto de ir no boteco, tomar uma cerveja, ninguém me conhece, ninguém é meu parente, todo mundo me abraça. Tudo alegria? Mas, ah, tá tudo certo, ninguém. <laughs> <me briga, risos> Esquece a é... Obrigado, meu irmão. De nada, Obrigado, meu Deus te abençoe sempre. Ah, temos uma missão, né? O gaúcho. Gaúcho, vamos, vamos. trazer. Tá Deixa pra mim. Mas Deus, estamos tamo junto. Obrigado. Obrigado. Obrigado, mais uma vez De Deus abençoe, um querido. ótimo retorno abençoado Vamos ter parte 2, hein Ala, poxa, Vamos véio. ter parte 2 Depois do velório do velho Cubano <laughs> é, tem, tem que ter né? <laughs> <laughs> Tiago Gurizada e tudo que teve com nós até agora Muito obrigado, manda um abraço pessoal aí do Facebook Pessoal do nosso Spotify Que tá bombando também Estamos no Spotify com essas lendas da nossa da nossa cultura gaúcha da nossa música grande hoje Luizinho Correia. que tal cara uma amizade que se formou por um podcast e vamos longe se Deus quiser Tchê desde já agradecendo a WG Turismo grande amigo William lá de Gramado tem um recadinho logo depois aqui também a Web Rádio Pampecordiona, meu irmão Edson Brito, meu Pago Sul, mais de 20 anos, registrando os fandangos pelo mundo afora, meu grande amigo Litrão, e a Molino Alimentos, aquele pãozinho velho de Molino respeito. Larga da <laughs> aquele pãozinho velho bagual pro teu churrasco, Molino Alimentos. Pão de alho e pão de cebola. Gurizada, como é de praxe, quem se inscreveu no canal, seja muito bem-vindo. Siga nossas redes sociais. Estamos no Spotify, Facebook e aqui pelo YouTube, bombando e botando com os dois pés, aproveitando que a mãe não tá. Tá, gurizada? Um abençoado final de semana. Terça-feira tamo de volta. É carnaval, é feriado, mas aqui não tem feriado. Vai ter participação. A grande amiga Bete vai estar com nós aqui. Bete abriu grande batera, canta, é, tem N seguidores e nós vamos conhecer dessa fera aí que vai abrir o mês das mulheres aqui conosco. Até que enfim uma mulher, né? Pra embelezar, porque isso aqui tá igual Sagu, né? Só tem bolinha aqui dentro. Ah lá, poxa. <laughs> Brincadeiras à parte, um abençoado final de semana. Que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós e até uma próxima, se Deus quiser, e eu sei que ele quer. Feito, Tchê! Já pensou em um passeio nas cidades mais lindas do nosso Rio Grande? Com passagem de ida e volta diretamente de Porto Alegre, passeio de Maria Fumaça, almoço, ingresso do trem City Tour Gramado e Canela, a partir de 600 reais por pessoa em até cinco vezes. Contato pelo WhatsApp 54996921706. Tudo isso pela WG Turismo, seu receptivo em Gramado. <silence>